Fala pessoal, mais um resenha com TF no ar, mais um bate-papo número 59, isso mesmo, 59 daqui a... esse ano acho que bate 100 ainda, hein, o Thiago? Acho que bate 100, hein? bate 100. Canal tá crescendo, 55 mil inscritos. Se você tá chegando aqui pela primeira vez, já fortaleça com seu like, fortaleça com a sua inscrição. Isso aqui é uma entrevista, não é um canal de entrevistas, é um canal de resenha. O que é resenha? Um bate-papo informal, claro. A gente vai perguntar algumas coisas, tenta conhecer o convidado, né? Conhecer bem. Esse aqui eu conheço mais ou menos, né? Um pouquinho só. Nem conheço. Nunca. Não é meu amigo, nunca vi, primeira vez que eu tô vendo na vida hoje, nunca falei com ele, então não conheço muito esse meu, meu convidado aqui de hoje, não. Vocês já puderam ver quem é, que é o Rodrigo Dantas. Daqui a pouco eu vou apresentá-lo melhor para vocês. Mas esse nosso bate-papo, o Xará. Sabe que é o Norman, né? Norman é, é a fera ali da parte do reflorestamento, do paisagismo. Ele faz um trabalho maravilhoso. Se você está em busca para sua casa, para sua empresa, para o seu sítio, vou contar um segredo aqui, ó. O Durcésio, presidente do Botafogo, faz a casa dele com o Norman. Fiquei sabendo esses dias. Fiquei sabendo. Fofoca, fofoca, fofoca. Eu sou fofoqueiro. Fofoqueiro, sou fofoqueiro O Norman, que é esse rapaz aqui que apareceu Ele faz o melhor trabalho de paisagismo que você pode imaginar Caso vocês ainda não tenham entrado em contato com a N Reflorestamento É muito simples Lá no Google você vai colocar N Reflorestamento Já vai aparecer o site da empresa Vocês terão todas ali as opções, todos os pontos, telefone Para vocês entrarem em contato com o Norman e assim Norman eu quero fazer isso na minha casa, quero fazer isso na minha empresa, quero ficar bonito assim. Aqui não tem paisagismo, né? Que nem minha careca não tem. Mas ali, na Enflorescimento, tem o paisagismo para o Norman fazer tudo para vocês. Meu convidado, vocês já puderam ver, meu amigo Rodrigo Dantas, uma salva de palmas. Pô, bom te ver, meu irmão. Meu irmão, Pô, uma honra estar aqui. Vamos honra ver. é minha te receber, cara. Pô, a gente se conhece há quantos anos, Dantas? Cara, a gente se conhece há tanto tempo que. Eu, tinha, eu não tinha cabelo. <laughs> eu acho que eu não tinha cabelo na época. Pô, muitos anos, irmão, é uma honra estar aqui participando do teu podcast, ver teu crescimento. Pô, obrigado. Pô, feliz por você, meu irmão. Pô, eu também, irmão, é, é... a gente, nesse caminho, nessa jornada que a gente tem, a gente fez algumas amizades. E você, eu falo assim: que se tem um grande amigo, amigo e irmão que eu fiz no futebol, um deles é você. É aquela amizade que é. já transcende, transcendeu o futebol, verdade, já virou verdade. amizade de família, as nossas famílias se conhecem. A minha mãe adora a sua, ficou resenhando na internet direto. Verdade. Então, assim, você é um cara que realmente é um amigo que eu fiz no futebol, é um cara que eu respeito pra caramba, conheço teus filhos, sim, tua sim. esposa, teus pais. Então, um cara, assim, que tem uma história muito bonita no futebol e é um exemplo. Se tem daqueles jogadores que eu sempre falo, cara, o Dantas é um exemplo de profissional. É um cara que se dedicou, um cara que fez tudo direitinho na carreira. Se as coisas demoraram a acontecer, se aconteceram de uma maneira que talvez você não tinha previsto lá atrás, isso é circunstancial. Mas você fez uma trajetória futebolística muito bonita, cara. Assim, tem orgulho da sua pô, carreira. Pô, muito obrigado mesmo pelas, pelas palavras. Nossas famílias se conhecem. Sim. Pô, há muitos anos. Eu sou um cara muito tranquilo. Tô muito feliz de estar aqui. Foi contigo. Cara. Irmão, vamos pra resenha. Tem muita história, hein? Tem algumas, tem algumas. <laughs> tem, tem algumas. No, nos bastidores, a gente já tava <laughs> conversando aqui. <Os> bastidores. <laughs> tem algumas que é complicado. É, algumas, algumas tem que contar. Pode contar o milagre, mas não pode contar o santo. <laughs> Galera que tá acompanhando aqui, já chega, já deixa o like. Podem mandar as perguntas aqui. Superchat terá prioridade. Quem quiser mandar o um superchat terá prioridade pra gente aqui interagir com o Rodrigo Dantz. Um bate-papo vai rolar aqui. A resenha solto. vai rolar. Dantas, quantos anos de carreira, cara? Contando ali base profissional. Cara, muitos anos de carreira. Pô, cheguei no Botafogo em 2002, mano. Caraca. Em 2002, moleque, Mirim. Saí em 2014. Por subir profissional em 2007 ali, 2008, na Copa Peregrino. Não sei se tu lembra. Lembro, claro, pô. Enquanto o time da Noruega. Sim, lá. Copa Peregrino. Lúcio é. Flávio levantando o troféu lá é, todo é, sem graça. Chuva nada, mano. <laughs> Botafogo é representado até no jogo pelo Boa Vista pra, ser, Boa campeão. Vista, pra verdade, ser campeão. Boa vista, é verdade. Pra ser campeão. E fiquei naquela transição ali até 2009. 2009 eu subi com o Ney Franco, naquela final. Depois de carreira, estou em 2009 até agora. Já dei uma. Deu, é, uma... deu uma, andada, deu, deu, uma, uma deu uma rodada no futebol. Mas você inicia como camisa 10. É o um meio armador clássico, jogador é. ali de meio para frente. Tanto é que você é um destaque da Copa São Paulo de 7, não é? 2007. Foi. 2007, você foi um Carlos dos destaque. Alberto Santos, treinador. Grande volante da história Pô. do Botafogo. Grande, grande volante, grande pessoa. Sim. Cara sensacional. Fala muito, hein? Pô, o que deixar falar aqui <laughs> é 7 <sete> horas de <laughs> Eu domingo. fiz uma live com ele no canal do TF, durou, durou quase 4 horas. Não, ele é. Fala muito, mas gente boa demais. Mano. Humilde. E ele levou o Felipe Baixo pra Copa São Paulo, naquela. Naquela época, 2007 ah, é. Era a camisa 10, mano Avançado, tudo Eu recuei um pouco mais quando foi Portugal, 2011 O Marco Silva, que é treinador do Fulham hoje uhum. Foi treinador do Everton, tudo e Falou, Dantas, tu tem muito bom passe Se Tu dá uma recuada, marcar melhor Tu vai ser um jogador mais completo Isso no Estoril? No Estoril, já, 2011 Ele foi teu técnico no Estoril? Foi, 2011 Fomos campeões. então ele Fabiano Soares Sim. Auxiliar dele, que era brasileiro E o Marco Silva, naquele tempo ali O Marco Silva não era treinador era tipo um faz-tudo. Era o manager. Desculpa. Era o manager. Tinha acabado de jogar e o treinador era Vinícius Trop. Sim. Pô, irmão, tomamos três porradas, Vinícius Trop caiu. O presidente reuniu todo mundo, falou: ó, ah, pra mim não mandar vocês tudo embora, vou mandar o treinador. E vou deixar o Marco Silva aqui uma semana, até contratar outro. Irmão, ganhamos nove jogos seguidos. Carlos Eduardo, tá no Botafogo, meu parceiro, já tá foi campeão comigo. E aí Marcos Silva começou a virar treinador. o esporte, Olympiacos, Premier League e virou o que virou hoje. E a é maneira, né, quando você vê um cara tendo sucesso como esse, foi importante na sua carreira que te muda a posição, verdade, né? Verdade, verdade. Você começou a jogar de segundo homem. Você era aquele meio avançado, ele te coloca para jogar de primeiro e de segundo homem? Ele me recua um pouco para Lá em Portugal a gente fala médio. Primeiro médio, segundo eu era mais do segundo médio, tipo o segundo volante. Sim. E a gente foi campeão naquele, naquele ano. Era eu, mais de segundo volante, e o Carlos. O Eduardo, sim, mais de 10. Aí você. A gente é, foi campeão. É a casa Eduardo de 10 e você. Porra, porra, porra. porra. É... Esse gol que ele fez de falta contra o. Na Sul-Americana agora? Contra o César Valero. É, eu tava vendo um jogo com meu filho, na televisão. Falei, ó, caixa. Eu já vi ao vivo. Ele, pai, falei, já vi ao vivo. <laughs> ah, gaveta. A gente vai falar de casa Eduardo daqui a pouco, tá... quero, quero saber as histórias do caso Eduardo, <laughs> que nessa hora tá na concentração, hoje tem jogo contra é a LDU. Você então. vai pro jogo, né? Vou pro jogo, vou Também pro jogo. Também vou. Com a minha família, com a minha esposa, com meus filhos, com meus filhos, um beijo pra eles que tá estão acompanhando. Deixa eu não mandar um beijo. É, no pescoço. Aquela, aquela tesoura <risos> voadora. <risos> é. Ayrton na base. O Ayrton. <risos> <risos> Ô Dantas, no, no Botafogo você. Minha mãe tá acompanhando aqui te mandando um beijo, falando que oh, de... a... um a... a... aquela resenha aqui falando é, Rodrigo, você é mil e sua família já é amiga. Então, é aquela... aquela resenha oh, que a gente tava falando mano, antes. As famílias... As famílias já giraram... já. Tá até tá Parceria, parceria. Eu só vejo a dona Mônica e minha mãe resenhando. Na na res... Facebook. No Facebook. É, é us... Só elas usam Facebook ainda, né? É Ninguém mais usa Facebook. Instagram, já não consegue. É muito informação. É muita informação, é muita informação, é muita informação. Dantinhas, você tem um franco na sua carreira. Ele, ele é o diferencial para você, cara? assim. Foi um cara que confiou quando você tava ali pronto para subir. Porque eu lembro muito, né? Você joga a segunda partida contra o Flamengo. A gente tava até conversando Sim. aqui em off. Tem um lance que, pô, você coloca o Vitor Simões na cara do gol. Você pega a bola pela esquerda, dá uma de três dedos. O primeiro lance. Foi, foi. E coloca o Vitor Simões, acho que ele erra o domínio e não escapou consegue. a bola dele. É, escapou a bola. Era o gol do título do Botafogo, o jogo da virada. Tem os pênaltis, que você falou aqui que seria o sexto a bater. Era o sexto a bater. Era o sexto a bater. E na estreia do brasileiro, você joga contra o Corinthians, camisa 10 do Botafogo. E o Ney Franco ele fala: ah, o Dantas, ele tá na mesma prateleira do Neymar. Do Tyson, né? Do época. Tyson. Ele será um cara dessa prateleira do futebol. Isso te pressionou demais, assim, internamente? A torcida começou a te pressionar? Você se sentiu pressionado naquele momento inicial? Cara, o Ney Franco foi o cara que me subiu profissional, né, cara? Agradeço muito a ele. Confiou em mim ali quando. Muita gente já tinha subido, profissional, e eu tava nos juniores ainda. Você Bom, tinha quantos anos, assim. Cara, já tava estourando na idade. Pô, o Gabriel subiu, o Ayrton Júnior subiu, e eu tava ali. E eu era artilheiro dos juniores na época. E, cara, não sei se machucou alguém, o maxwell se machucou, Sim, não lembro. O Maxwell se machuca no primeiro jogo da final. Ele, ele e o Reinaldo. Ele o Reinaldo, ele me chamou pra treinar. Pô, irmão. Arrebentei na semana, ele me subiu. Até naquele jogo eu entrei e tudo. Mas cara, ele me comparou na, jogamos contra o Corinthians, empatamos 0 x 0. Sim. Pô, joguei você contra tem... um o Ronaldo fenômeno, irmão. Não, você tem uma bola no começo do jogo que você quase faz o gol, né? Foi, foi. Chutei o, não lembro que era o goleiro pegou. Felipe. Felipe, Felipe pegou. E ele me comparou com o Neymar e com o Thais. pô. O Neymar naquela época tava começando tava ali. Tava começando já. Já era, o... É. era o mini Neymar ainda. É. E eu era um jogador mais para frente, mas eu não me senti pressionado. Mas o tempo foi passando, ele foi testando outros jogadores. Até contratado. E foi isso. Mas aqui em 2009 eu joguei muito, cara. Joguei bastante jogos. Joguei muito. Agradeço muito a ele pela oportunidade. O Botafogo não caiu de divisão naquela... naquele ano, que foi importante. Sufoco pra caramba. Pô, sufoco, muito sufoco. Mas eu não me senti impressionado, não. De mas ser a... comparado com o Neymar e com o Tyson. Foi, foi um momento. Mas a torcida que não te conhecia porque assim. O torcedor, no geral, Dantas, ele não olha muito a base. Só vê, assim, os gols, é. o Copa São Paulo. Hoje, até que você tem mais visibilidade, né? Porque os torneios estão passando na TV aberta é ou verdade. nas TVs dos clubes. Então, você consegue acompanhar o jogador ali do sub-17, sub-20. Não chega tão escondido. E você já chega no profissional com, assim, cara, comparado com o Neymar e com o Tyson. É. O torcedor, ele teve, assim, um pouco menos de paciência com você, por ser teu primeiro ano de profissional, é. Eu, então, eu via, eu vou falar por meu, mim, eu via isso. Sim. Eu via esse torcedor assim, ah, não é isso tudo? Como é que não tá jogando é. ainda? Ah, querendo, não, não tá fazendo. É, não tá pronto, pô, que é isso? Verdade. Você sentiu isso também naquele eu momento? Sentiu, senti, eu senti um pouco isso, mas. Comparando com hoje, cara, hoje o time do Botafogo é muito bom. Naquela época, não era tão bom. Porque em 2009 a gente sofreu mais do que curtir o ano. Pô, a gente. Foi doloroso. Entra treinador, sai treinador. Entendeu? Nunca tive uma sequência. Que eu acho que eu merecia ter. A torcida também cobrava um pouco. Pô, Lembro uma vez contra o Vitória em casa. A gente perdeu, Pô, teve uma invasão, tudo lá. Eu nem voltei para casa, irmão. No, na outra semana a gente joga contra o Emelec, no Equador. Pô, Jogo que casa, o André mesmo. Lima quebra a perna? Não, o André Lima quebrou a perna aqui, no contra o Cerro, acho. Não, foi lá contra o Cerro. Foi lá? Foi lá que foi um passe teu. Foi um passe meu. Foi um passe teu, ele que ele até... vai lá dividida e ele quebra. É, ele até ficou puto comigo, não, né? Eu nem sabia que ele tinha quebrado a perna. Aí depois do jogo eu vi que foi séria a lesão e tal. Aí depois de duas semanas que ele operou, aí eles foram lá no, no Botafogo e tal, foi lá com ele, aí aquele passe que tu me deu, o que que deu? <laughs> Se você não tocasse a bola pra ele, ele ia te reclamar <laughs> também, né? verdade. <laughs> Mas é vida. Mas é, cara, a torcida do Botafogo é. cobra bastante. Hoje eu sou um torcedor. Hoje eu sou um torcedor. <laughs> hoje, hoje, no hoje você que vai cornetar. Hoje é que eu vou cornetar. Mas pô de boa, cara. Pô, todo mundo sabe que eu sou Botafoguense. Pô, a torcida tem maior carinho comigo quando eu vou no Engenhão com meu pai com meus filhos. A torcida Tem um carinho especial. É... Mas existiu uma conversa dantas assim. que você que viveu aquilo ali. Que você é um jogador cria da gestão do Bebeto. É. Você é cria do Bebeto, o um jogador que veio naquela fase que o Botafogo não trabalhava tão bem a base e chega em cima na gestão do Maurício, que é um cara que começou a trabalhar um pouco mais a base, né? Isso hum. é muito falado, né? Botafogo teve uma época que não investia tanto na base e na gestão do Maurício começou a investir mais a base. Pessoal, muita gente fala se o Dantas fosse o jogador com a chancela do Maurício Assunção das divisões de base do Maurício Assunção, ele teria tido um pouco mais de espaço. Você sentiu isso que por você ter sido de uma gestão antiga, Sim. na gestão anterior, falar assim, não, não vamos valorizar isso aqui não, porque de repente vai dar foco para quem não fez tanto trabalho de base, alguma coisa pode, dessa maneira? Pode ser também porque foi outra geração, né? outra gestão, é, tipo assim, não é que eu subi na hora errada em 2009, mas cara, se eu subisse como outros subiram numa série B, por exemplo, pô, eu tinha jogado muito mais e poderia ter atingido, sou realizado na minha carreira, mas poderia ter atingido outro nível no próprio Botafogo e na, na minha carreira. Porque essa, o Maurício começou a dar um pouco mais de, de, de moral pra base. Pô, hoje, cara, hoje eu vejo os moleques indo pra torneio na Holanda, torneio na Bélgica. Pô, na minha época, era Curvelo, lá em Minas Gerais, de ônibus, 13 horas de busão. Hoje, Comendo pouco mortadela. Pô, meu irmão, lá de Marechal, saía lá de Campo Grande pra Marechal, meu pai me levava 4, 5 da manhã, era duro, mano. Hoje em dia, porra, levava roupa para lá, em casa, mano. Caramba. Lá em Marechal, e Marechal era doído, irmão. Mas aí, ali foi uma escola de vida para mim que... O homem que eu sou hoje, muita coisa que eu vivi ali eu aprendi ali. O que, por exemplo, Dante Cara, dar valor ao amigo. Pô, já levei amigo para dormir na minha casa, que eu não tinha condição legal. Pô, coisa simples que a gente aprendeu ali no laboratório da vida mesmo. Que a gente fez amizade mesmo pra vida toda, irmão. Qual e... grande amigo que tu fez ali? Do... Cara, o Rodrigo Fabiano é um grande amigo que eu fiz. E era outro que todo mundo pensava que fosse acontecer, é, né, cara? Assim, pô, não aconteceu. Tem a escolinha dele, já parou de jogar. Parou mas... de jogar? Pô, cara, o pessoal que trabalhava, o staff, o Henrique, falecido Henrique. Sim. Pô, cara, sensacional, mano. Eu morava na Vila Kennedy. São caras que eu olhavam pra vida, entendeu? Igual tu falou, igual eu e você. No futebol, a gente conhece Muita milhares de pessoas, irmão. Mas amigos mesmo. São poucos, né, cara? pouquíssimos. Não, a gente vê quem são os nossos amigos nos momentos de dificuldade. Na hora que é, o Dantas é subiu verdade. pro profissional ali pegando a 10 contra o Corinthians, você tinha, tinha vários amigos. Você tinha vários amigos. Na hora que o Dantas tá lá no banco, entra Quando foi empréstimo por... pro Macaé, é. Aí já ah, começa... Aí você começa a separar o joio do trigo. Verdade, né? verdade. Esse que é o foda. Porque, às vezes, você é um cara que tá preparado para ter uma carreira de sucesso por, pelo que você fez na base, sim. e não Criou aconte... uma expectativa. Criou uma expectativa. Cê, igual eu falei, você tem uma carreira maravilhosa, pô. Você tem um nome construído na, na Europa, na, em Portugal, aqui no Brasil. Todo mundo sabe que é Rodrigo Dantas. Todo mundo sim, do sim. meio do futebol sabe que é Rodrigo Dantas. Mas por você não ter chegado no ápice que você tinha condições de sim. chegar, isso talvez me incomoda mais. Porque se você fosse o um sei eu ia falar assim: ah. Porra, jogava porra nenhuma. Verdade. Mano. Não quer? Mas não. Tecnicamente. Eu também fico pensando nisso às vezes, irmão. Porra, sou realizado. Sim. Mas, porra, vejo cada figurinha aí. Pô, poderia ter chegado. Tipo, são os seus empresários, porque eu não tive sorte. É isso que eu te falo. Você nunca teve empresário, né, Dado Cara, tive alguns, mas. Nunca aquele empresário forte. Nunca aquele empresário que dava moral. Pô, fui da Trafico, e Trafico tinha 50 jogadores. Pra dar moral para mim era. difícil me levou para o eu agradeço. Fomos campeões lá. Depois tive outros que não acrescentaram nada na minha vida. Hoje trabalho com o Felipe Gabriel. Porra, é um empresário é amigo. Amigo. Porra, vai vencer muito nesse nesse ano porque a gente dá a melhor qualidade, é honesto, gente boa, sensacional. E é isso, irmão. Mas aquele 2009 ali foi Foi um ano. Tem muita história de 2009 aí de coisa. <laughs> Tem muita história, irmão. Dá, você tá em Portugal, sabe em Portugal jogou agora? É... E agora no Olhanense. Estava três anos lá no Olhanense. Capitão. Capitão. Responsabilidade grande. Pô, no meu time agora tinha quase dez nacionalidades, mano. Caraca. Australiano. Torre de Babel purinha, né? Pô, australiano, Ghana, Nigéria, Guiné, muitos africanos agora Sim. em Portugal. Francês. E eu como era o capitão, pô, não falo nada em inglês, mano. <laughs> Só arranho, né? Back, back, baixa. <laughs> Tentar falar a língua do futebol. Mas foi uma experiência boa também agora como capitão. Era o mais velho do, do time, né? Mas eu já tô mais, mais maduro para. Em Portugal foram quantos clubes que você jogou? Pô, foi o Estoril, campeão. E Belenense, primeira liga, foi para Liga Europa. Varzim, Fátima, Casa Pia. E três anos no, no Olhanense. Foi o clube que eu mais joguei. Completei 50, 50 jogos. Torcida lá... Você jogou todas as divisões de Portugal? Praticamente. Qual que é a diferença de cada uma ali, Dantas? Da, da, da Liga 1... Da dá dois. Da, da, três. Da, da três. Assim, em relação Eu a gramado, é estrutura. Brasil, é mais ou menos aqui no Brasil. Tipo agora, nessa divisão na terceira, tem muito sintético. Mas não é o sintético do Newton Santos. É aquele sintético é mesmo. Aquele sintético aquela borrachinha preta. Putz, complicado. Tem que jogar de Society. Porra, muitas vezes tem que jogar de society. E, meu irmão, a terceira lá é mais porrada. A primeira liga é boa. Mas não é igual aqui no Brasil. A primeira liga lá, tem o Benfica, o Porto o Sporting e o resto. Aqui tu tem dez clubes para ser campeão. Lá só são dois, três. Máximo. E é muita diferença. Quando tu pega um Benfica, é... Jogar no estádio do Dragão. Da, do Dragão, na luz, é complicado, mano. É... O campo inclina de uma forma que tu... Primeira vez que tu joga contra um grande desse europeu. Como que foi para você, assim? Cara, a primeira vez eu tava no Estoril, mano. Foi tarde, a gente era a segunda divisão. Uhum. Pegamos o um Porto. O Porto só com o Hulk e Ramos Rodrigues. Esse Porto fraco. <laughs> E perdemos, mas jogamos bem. O Marcos Silva tava fazendo um bom trabalho naquela época. Mas é muita diferença. Hoje em dia, o futebol tá... Nivelado. Tá nivelando mais. Mas... Pô, 10 anos atrás. Mais, né? 2011 ali. Era muito mais diferença. O time pequeno não tinha tanta... O Hulk gera isso tudo lá? Porra, tá maluco, mano. O Hulk atropelava. O Hulk atropelava, mano. Teve um lance. que Ele tava vindo assim e ele deu tapa. Eu fui girar pra acompanhar. Quando eu girei... Já foi. Já foi. Já tava. Não, deu nem pra fazer falta. O quê? Não dá O é, time dos caras, mano, Rames, Hulk, era sensacional. O Rames era indecente naquele auge dele lá? É, Ou mano, era mais técnico? Era, mais, era bar... mais técnico. Era um pouco do Ganso, um pouco qualidade, mas não era muito intenso. Caraca, é foda, hein? Pô, mas depois peguei o Porto na época com o Casemiro também. Forte pra cacete. Forte pra cacete. Cara, o Casimiro é um caso bizarro, né? Tava até conversando com alguns amigos meus. Tava até falando, até falei isso no canal, no canal do TF. Fazendo uma é, comparação com o Matheus Nascimento, que muitos torcedores já querem que o Matheus Nascimento seja um jogador pronto, com... Sim. sendo que ele tem 19 anos. Verdade. O Casimiro foi assim no São Paulo. A torcida do São Paulo pegou tanto no pé do Casimiro que Sim. ele foi vendido a preço hum, foi, de banana. Foi barato, né? Foi barato pro. pro, pro, pro foi pro. Porto? Foi pro Porto. Não, foi pro Real Madrid. Foi pro Real Madrid pro B depois e depois. Exatamente, exatamente. Até o Real Madrid não tava pronto, foi pro Porto. Pô, fez uma época sensacional. Aí voltou pro Real Madrid já. Em outro. Em outro condições. nível, né? Outro já vi, já, já viram o Casimiro. Já o Casimiro, troquei a camisa com ele. Caraca, maneira. Quer dizer, ele me deu a dele, né? Acabou <laughs> o jogo e tal. Aí pedi pra trocar com ele. Ele tirou, me deu a dele, eu fui tirando a minha ele. Não, não, não. Não quis a minha. Beleza, nem dei. Até bom, porque eu tinha que pagar 75 euros depois. <laughs> Não tinha essa moral de ganhar a camisa visitando jogo. <laughs> Aí peguei dele. Pô, maneiro, cara. Você tem guardado lá na tua coleção? Tem guardado, tem guardado. Pô, maneiro, cara. Tem Qual... As camisas. Qual camisa assim que você trocou que você tem mais especial ali, cara? Eu ali, troquei cara. camisa com muita gente, mano. Pô, lá em Portugal eu tenho do Júlio César, goleiro? Sim. Ex-Flamengo? Contra... Ex-Flamengo, uhum. é. Contra o. Benfica, Benfica e Belenense e tal. Pedi pra trocar camisa com ele no final do jogo. Falei, beleza. Acabou o jogo, né? Aí eu fui lá e. Li. Pô, mano, só tem essa aqui, manga curta, não dá pra trocar. Mas eu vou lá no vestiário? E te dou uma manga longa. Eu falei, pô, beleza. Passa cinco minutos, passa quinze. Porra nenhuma. E eu enrolando no banho ali, né? Pra ver se ele <laughs> lembrava. Mas ele lembrava nada. Porra, fui pro ônibus, puto. Perdemos o jogo, <laughs> não peguei a camisa. Botei meu fone lá e vi um cara. Dantes, tem um cara querendo falar contigo lá. Mano. Ele foi lá no ônibus do Belenenses. Caraca, que maneiro. Falei, irmão, me perdoa, fui pro doping. Me perdoa. Mas, porra, a camisa tá aqui, tal, tal, tal. tal. Porra, foi lá. Caraca, Subiu que maneiro. Subiu no meu conceito, mano, cara. Porra, que maneiro. Tava puto com ele há 5 minutos atrás <laughs> e 10 minutos botei ele lá em cima. Agora você fala que, ó, Júlio César, a gente voa humilde. É, humilde pra caramba. <laughs> mas, mas ele, pô, o cara foi humilde, mano. Pô, pra lá caralho. No... Pra caralho. Podia cagar, falar. o cara já foi embora já. É verdade, velho. Pô, tem outro jogo aí, encontro com ele outro jogo e entrego verdade. pra ele. Pô, tem a camisa do. Do Kleberson naquela final contra o Flamengo. Porra. Campeão do mundo. Muitos amigos já queriam dar dinheiro na camisa. Eu falei, não, tá. Tem as camisas. Mano, guardada na guardada. coleira. Guardada. Meu pai que cuida lá, tá na casa dele. <laughs> Dantas, nessa sua andança aí de futebol, qual o cara mais. Paulo que você já teve contato, assim, contra? Cara, assim, mais mala que tu. Mano, mais mala. Gabigol. Tava no Madureira agora? Três anos atrás. Três anos atrás. Ele no Flamengo tem uma foto, ele querendo brigar. Pô, tipo assim, é um cara que fala muito, mano. Do nível dele não precisava. Tá aí, não sei o quê. Humilhando o adversário? Humilhando o adversário, sabe? Ele não precisa disso. Foi um cara mais perna, assim, que eu. Que mas, eu joguei contra. Mas o assim. que, que rolou assim? Qual foi a história? Pô, ele tava se pegando com o zagueiro e querendo esculachar o zagueiro, sabe? Pô, o Flamengo tava num, num nível bom na, naquele ano. E, pô, a gente madureiro humilde, mano. Pô, a gente tá ali pra... Bem, no nosso exata, Leapan, exatamente. Mano. E o cara querendo falar besteira, querendo humilhar, sabe? É um aí que, aí quando... tu sentiu a... Aí eu senti, até fui lá na, na confusão lá, tal, tá, o Diego, pô, o Diego... Ribas. É. Não, não, tava tá, calma, deixa, deixa. Tipo, o Diego conhecia a o... peça lá e tentou a, a paz igual ali, mas ele é mal falado no meio dos jogadores, os jogadores não gostam. Ah. Que agora o Marçal falou dele, é, o Marçal é, mas, chegou tipo a falar assim, dele agora. É, na resenha assim dos boleiros assim, ele tem essa fama de falar muito. Ainda mais quando tá nesse, estava 0 a zero nesse dia, quando tá perdendo, a gente vê aí né, na chora pra caramba, quer mandar na arbitragem, mas enfim. Por isso, que não, por, talvez te, te, seja um dos grandes motivos ele não ter conseguido jogar na Europa, né? Cara, eu fico brincando com meus amigos lá, né? Eu falo, cara, eu tenho mais gol, mais gol que o Gabigol na Europa, mano. <laughs> <laughs> tem mesmo. Ele só tem um gol na Europa, pelo Benfica, em cima do Olhanense. O time que eu tava. Os caras ficam brincando, eu falo, irmão, tem mais gol que o Gabigol na Europa, irmão. <laughs> sou mais reconhecido Porra. que. <laughs> Mas na Europa ele teve dificuldade, mano no Inter de Milão, no Benfica. É, acho. tem tem é, até o pessoal fala assim que acho que foi o Frank Deboer, Ronald Deboer, um dos dois, que ele de Gabigol não tinha nada. Era Gabi é. que tinha que fazer gols, é. que ele não era, não tava pronto, então. Talvez tenha sido isso ter atrapalhado ele, eu né? daquele outro lado lá, é, né? moral é, não moral, gosto <laughs> da não muita moral pra ele não. Você, como era jogar contra o Flamengo? Porque você, botafoguense roxo de família. sou botafoguense roxo. Jogar contra o Flamengo era era aquele 300%. Mas sempre era jogo difícil, mano. Era sempre que os caras eram. Quem tu pegou na base deles ali? Cara, na base o Eric Flores, também era da, da minha idade. Aí o Mesenga Mezenga é um ano mais velho que eu, mas. Pô, Paulo Sérgio. Tava até no Sudão agora, na. Sim, na locura, é. lá do Sudão. Sim, Paulo Sérgio, que é botafoguense. É, pô, Renato Augusto é botafoguense, mano. Renato, Renato Augusto. Essa é o. 88. Essa... Todo, ele, ele disfarça que não é botafoguense. É, todo mundo fala que é, mano. Os Gêmeos, os Gêmeos, o Rafael. Rafael e Fábio. Fábio. Eles eram daquela galera do salão, eu nunca joguei salão. Uhum. Mas era o Felipe Bastos, Gêmeos. Mas, cara, o Flamengo é aqueles 300%. É pancada em cima. Pancada em cima, é... Se o Rodrigo Dantas tivesse recebido uma proposta do Flamengo. Não, não ia. iria, irmão, não dá. Pra mim receber uma proposta do Flamengo, eu ia receber o Mato Santos. Aí eu ia pro Santos, ia pra. pra outra... São Paulo. São Paulo. <laughs> hum, porra, não dá, irmão. Não ia conseguir. Claro que a gente tem que. que separar que... o profissional do. do torcedor. Mas. Não sei, não sei. Não, não dá pra responder, mas eu acho que eu não iria não. Dá não. <laughs> o, o Felipe Bastos foi um, foi um parceiro que você teve na base? Pô, foi um parceiro, irmão. O Felipe Bastos fala que é vascaína aí, mas é botafoguense. Já foi pro Maracanã <risos> comigo. <risos> Já gandulou com você. Já gandulou comigo. <laughs> Cara, Baixa parceira, parceiro, irmão. Subiu na base lá comigo. Ele é um ano mais novo. Mas, pô, o pai dele, o irmão, a mãe dele, pô, tudo gente boa. Fico feliz também que ele atingiu um nívelzinho jogando no Benfica. Sim. Atingiu um nível bom no futebol. Gente muito boa. E torço por ele. Pô, tá eu... devendo um churrasco. Tá devendo um churrasco pra gente. Se a gente fica na resenha e tal, tá devendo eu um tá churrasco. Tá no Goiás. Tá no Goiás. Tá no Goiás, né? Tá no Goiás. Tá no, no Goiás. Tá muito, irmão na base, falta. Era uma briga, eu e ele. Sério? Era uma briga pra bater. Quem... Aí teve Na Copa São Paulo, com o São Bernardo, falta na minha lua mano. Ele veio pra bater, eu vim pra bater. Deu a distância, os dois. Falei, mano, vamos... vamos... Quem chega na frente. Quem chegar primeiro, bate. Falei, vou bater, ele vou bater, ele olhou pra mim assim, ó. Faz o gol. Se não, tá, fu... tá fudido. Pode falar palavrão. Se não, tá fudido. Irmão, eu... <laughs> Caixa. Aí ele veio comemorar comigo. <risos> <risos> o... O Wellington Silva parou, né? O Ellington Silva, Silva Júnior. Ju... O Elton Júnior. Cara, o Elton Júnior, eu acho que parou, irmão. Eu acho que parou. Aquela minha galera ali, o Júnior, o Júnior tá jogando. Sim. O Júnior até começou a me seguir. Quando vier no Brasil, chamou pra é. trazer o Júnior aqui. É, porra, porque o Júnior tem história. Que da Ásia lá, ele manda. A Indonésia, é. Singapura. É. é o dono daquela. Nossa, vive lá no Canhoto. agora. É. canho canhoto, cara. Mas foi outro também que se subisse em outra oportunidade? Ia ter. Eu. eu? acho que. Que ele era bom ah, centroavante, cara. Era, mano, canhoto forte, Forte. sabia fazer gol. O acho que parou, cara. Eu, eu acho que parou, não tenho certeza. O Gabriel parou? Cara, não sei se parou, mas também acho que parou. Dá aula numa escolinha lá em Campo Grande. O Gabriel o Gabriel foi o caso, assim, que você se via nele e assim, fala: caraca, ele tá tendo oportunidade, mas não tá aproveitando as oportunidades? Pô, o Gabriel é craque, mano. O Garbel fez gol contra o Flamengo, contra Vasco. Teve muitas oportunidades. Teve, ele fez o golaço e deu um lençolzinho. Foi contra quem mesmo? Foi contra o Vasco ou contra o Fluminense? Não lembro, cara. Que lembro. dá tipo uma puxadinha. Sim, e pega de canhota. Uhum. É, pô, muito bom jogador, mano. Atrás esquerdo. Teve muitas chances. Mas, por às vezes, a vida te leva para outros caminhos. Mas tive com ele semana passada, no jogo do Ipiranga. Pô, legal. Vai ser pai agora e de E a novo. Botafoguense também, para é casar. A Botafoguense. Pô, a família dele toda é Botafoguense. Maneiro, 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 cara. Maneiro. que a amizade, mano. Esse é o grande ponto. da muito Acontece muito isso na base, né, Dantas? Yeah. De vocês conviverem ali do sub-12 até a, o profissional, é, é. vocês pô, viram meio que uma família, né, cara? E uma família. Chega chega uma hora, cada um vai pro seu lado e às vezes tu nunca mais vê a pessoa. Pô, eu tenho um amigo meu, Anderson Luiz. Um dos meus melhores amigos no futebol. Zagueiro? Não, no lateral direito. Ah, tá, tem tenho Anderson Luiz, zagueiro. Jogo... Naquele jogo daquela bandeirinha. Da Ana Paula. Da Ana Paula, ele tava jogando no Figueirense. Encontrei ele em Portugal. Pô, mano, tem 10 anos que eu não vejo o cara, mano. Nem sei se eu vou ver mais. Entendeu? Às, às vezes a vida leva a gente para outro Nem rede social, você? Não, rede social direto, mano. Ele é corintiano e eu sou botafoguense, a gente sempre tá trocando ideia. Sempre tá trocando ideia. Pô, maneiro isso, né, cara? É parada ma... é a parada é mais fica, maneira que mano, tem, cara. É, é a amizade, mano. É a amizade que fica tipo clube presidentes passa, mano. Mas dantas você em relação ao Botafogo, eu vejo uma parada muito legal. É a história que você conquistou Pô, você conseguiu algo, cara, que é muito difícil. Você chegou aí no treino do Botafogo com o. levar teu filho, foi. com o Luiz Castro de técnico, não foi? foi? foi e foi. E o Luiz Castro não abre o treino para ninguém. Ele abriu o treino para você lá, é, tirar, foi, levar foi, teus porque, filhos. tipo assim. Cara, eu conheço do porteiro, roupeiro. E na época o Lúcio Flávio tava lá também, no Flávio, porra, meu parceiro. E falei com eles tudo. Ele estudo, e falou: Não, Dantas, porra, tu é de casa, mano, no meio da segurança. Tá maluco? Aí fui lá, até falei com o Luiz Castro, tudo. Meu filho tirou foto com. Com todo mundo. Na época, com o porra, meu filho é falando do Navarro. <laughs> Navarro naquela. Ah, foi, época. você foi na Série B. Então não era o. Não, não. Então, foi na se... Série B. Ah, então não era Luiz Castro, e... não. Então foi o Anderson que você pegou ainda. Não foi agora que você foi, então. Foi depois. Que eu lembro que você foi o ano passado também, já com o Luiz Castro. Também fui, também fui. Então, é isso que eu tô falando, é que você é foi. Que eu vou direto. Daqui a pouco eu vou de novo lá. <laughs> vou muito. Pô, meu filho é Botafoguense. E, pô, eu boto essa chamazinha no coração dele, sabe? Ele gosta. É fanático, né, teu Pô, filho? É fanático, mano. Hoje ele vai ficar maluco hoje. Ele quer ser jogador? Quer ser jogador? Pô, leva jeito, mano. Moleque leva jeito. Mas já. É... Ele tá com é... quantos anos? Tá com sete. Ah, então já dá pra daqui a pouco dá você pra começar na já. Escolinha. Primeiro Primeiro passo vai ser oferecer pro Tiano, Tiano, ó. Tipo, mano, eu joguei com o Tiano, mano. Né, na portuguesa. Caraca. E depois encontrei o Tiano no jogo do Louco Abrão e do Túlio. Que até a gente se viu sim, lá. Sim, sim. Agora ele é diretor da base. Vocês jogaram? Jogaram ali. Jogamos ali e tal. Cara, é... E aí ele falou, Dantas, ó, quando eu terminar a carreira, sabe que tem uma porta aberta aqui. Eu falei, obrigado. Você tem vontade, Dantas, de... Pô, irmão, eu sei que eu vou fazer 34 anos na minha carreira daqui, uns cinco aninhos. Acaba. E fecha. E eu vou ficar no futebol. Graças a Deus, eu sou um cara que eu fiz muitas, eu faço muitas amizades, meu. de treinador, de presidente, de tudo. Tipo, Felipe Gabriel, que é um, Pô, é meu amigo empresário. Tem esse lado. Mas eu ainda não sei o que eu quero pós-carreira, mas vou ficar no futebol. Ou como treinador, ou como... Pô, o Fabiano Soares já me chamou para ser auxiliar dele, pô. Pô, maneiro. O maneiro. Fabiano Soares já me chamou pra ser auxiliar dele. Mas tá muito novo ainda, né, pô? Pra... Pô, não. Tem uma gordurinha para queimar ainda aí, <laughs> pô. Tô no tá, Brasil, tá tô, fininho, livre. Aí. tô livre. Resenha com TF. É um canal que a pessoa vem aqui e arruma time. Vem cá, daqui a pouco tá empregado. A... Você vai ver. Rodrigo Dantas assina com Você vai ser o primeiro a saber. Eu vou saber. Meu irmão, fechei. Dantas, 2009, você começa a jogar muito depois com o, o Estevam. Estevão Soares. Estevam começou a te dar muitas oportunidades. E tem um jogo especial que, para mim, é a sua melhor atuação com a camisa do Botafogo Havaí. Foi com a Havaí no Newton Santos. Oh, tu come a bola aquele jogo. Verdade. Tu come a bola. Então, aquele jogo ali foi, foi um feriado, acho que foi dia das crianças. Irmão, pa... Socou, entado. Meu... Aí o, o Alombrado. Quebra, cai, o pessoal lotado. invade. Pô, joguei muito aquele jogo, mano. Só que, pô, irmão, às vezes jogava muito depois. Você não jogava? Não jogava. Alessandro era expulso, Dantas vai pra lateral direito. Faia era expulso, Dantas vai pra primeiro volante. E era, era sempre mais tapão do buraco do que oportunidade. Isso era algo que, te, que você chegou a conversar com ele, falava com Ela ele? não conversava, eu tinha um pouco, não era vergonha, não era medo. mas você achei, era garoto, né? Era garoto. Né? Chegava, professor, como é que é? Quero jogar. Não era assim. E não ia fazer isso. Mas quando eu jogava bem contra o Corinthians, contra o Havaí, aí banco. Aí Alessandro expulso, lateral direito. Não sei quem. E ele só tapando do buraco. Joguei muitos jogos. Mas, tipo assim, oportunidade de sequência eu não tive. Que outros jogadores tiveram. E os caras ali os madurões com você, o Juninho, pô, mano, os caras o Leandro, o Flávio, mano. Juninho, Lúcio Flávio, Guerreiro. Os caras parceiro o Reinaldo. Pô, o Reinaldo mano, no último jogo contra o Palmeiras. Palmeiras. A gente tinha chance de cair ali, mano. É se a gente perde, a gente cai. É, pô, a gente chegando no Engenhão, torcida toda em volta ali do busão, mano, ele levantou. Tá vendo esses caras aí, ó? Os caras não comem para vencer a gente. Quem tá com medo pode descer. Eu joguei no Paris Saint-Germain, tal. Aí foi batendo no banco, assim, no peito de cada um, meu irmão. A gente chegou no vestiário naquele dia ali. O Ayrton que fez o gol chegou no vestiário. ligadão, mano. Ganhamos do Palmeiras ali. Pô, o Reinaldo é treinador do Maricá agora. Sim, treinador do Maricá. Gente boa, tá? Vem aqui no... Vem aqui no... É, gente boa pra pra Meu pai é da Casa Bahia já, veterano, né? Sim. Trabalhou muitos anos em Itaguaí. A mãe do Reinaldo comprava lá com ele em Itaguaí. Caraca, maneiro, cara. É. Maneiro, maneiro. E é um cara do bem, né? Um cara experiente. Um cara assim. pra gente boa, mano. Um cara de gente boa. Teve um tempo atrás, ele tava treinador de um time lá em no Ceará, acho que Patos. Sim. Ceará. Ele até me ligou, mas estava em Portugal. Pra tentar te levar pra. É, eu falei, porra, deixa pra outra oportunidade e tal. Mas é um cara. Ponta firme, né? Ponta firme. Vitor Simões. Parrudo. Simões era foda. O, o André tem uma dúvida do Vitor Simões aqui. Falou aqui. É? é? que ele acha que o Vitor Simões perdeu aquele pênalti. Contra... Ele tem. Ele, tem assim, não, ele falou que não consegue garantir, mas ele tem um sentimento ruim do pênalti que o Vitor Simões perdeu na final do Carioca contra o Flamengo. Pô, eu não. Eu acho que não, mas não posso opinar sobre, opinar sobre isso. Porque eu queria bater. Eu queria bater, era o sexto. Não, mas é, o Pérez perdeu no tempo normal. Ah, no jogo? durante no jogo, o jogo. Durante ah, o jogo, tá. Durante o jogo. Mano, não. Não sei. Durante o jogo ele falou assim: Eu sinto, eu tenho. Eu tenho que ele era formado no Flamengo. Ele, aquele aquele senti, negócio. É, é. é. Mas o rei também era formado no Flamengo. Porra, e comeu a bola, né, cara? Pô, comeu a bola, mano. O rei era, parceiro, mano. E, e do nada chega um jogador vindo da Coreia chamado Jobson Leandro. Nossa, que artista. <laughs> Jobson, artista da parceiro, mano. É gente boa. Mas ah, maluco, mano. Maluco de pedra? Maluco de pedra. Tem cara de história que não pode nem contar aqui. Ah. Que a gente sabe do... Conta algumas que podem ser contadas. Como? <laughs> é difícil porque sempre... Pô, todo mundo sabe que ele teve problema... Com álcool. Sei Sei não, não, o problema né? dele é... Mas, cara, era um cara... Qualquer oportunidade, o cara saía e se transformava, mano. Saía e se transformava. Teve um jogo no Sul. A gente ganhou do Inter, gol do Juninho. E o Márcio, na época, era o diretor, liberou para jantar tal. Eu fiquei com o Juninho, com o Guerreiro tal. No outro dia, cadê Jobs? Nada de Jobs, cara. cadê Jobs? Cadê Jobs? Nada do Jobs, aquele borburinho ali, né? Do nada, Jobs aparece com óculos de escuro. <laughs> com <laughs> o olho tanto roxo. <laughs> Tinha arrumado uma confusão danada lá, mano. Mas, mano, o cara é bom coração, mano. Uma vez, eu participei de uma resenha com ele no quarto do Juninho. Aconteceu uma situação com álcool no mar da viagem e eu tava com o Juninho. Mano, o Juninho falou com ele, tudo, tudo, ele começou a chorar, mano. Que ele é do Pará, a família dele a família toda desestruturada. Deu pena dele naquele momento ali. Mas é um cara. Pô, maluco, mano. Maluco. Vai jogar joga muito, mano. Em 2009. Ele salvou a gente, né? Mano, teve um jogo contra o São Paulo. Ele pegou Miranda pra lá, pra cá, caixa. Esse jogo quando São Paulo três tem... Se você foi expulso, oh, você tava eu empolgado. O, porra, <laughs> o juiz comigo pegou leve. Se fosse o Jobson, eu não ia expulsar. pô, mas escorreguei, mas dei uma carreiola no Zé Luiz. Porra, juiz. Vermelho. Vermelho. E, e nesse jogo foram três expulsos. Foi eu, o Jobson. Não sei se foi o Juninho tal. Aí na outra semana, né? Não sei quem era o diretor, era o julgamento. Pra ver quem ia pegar jogos, tal, tal. Eu cheguei lá no treino, ele falou, Dantas, tu não precisa ir. O então, teu é o um caso mais tranquilo. Aí no outro dia saiu a sentença. Dantas, quatro jogos <laughs> e Jobs ou Juninho... Liberado. Liberado. <laughs> Eu falei, porra. Falei, com ele. Falei, pô, tu falou... O Dantas, alguém tinha que pagar essa conta. <laughs> Foi pra você. Foi pra você. Eu falei, não, tá tranquilo. Esse... Mas o bicho, se a gente permanecer, tu vai receber o bicho como... E a gente ganhou do Palmeiras tal, uhum. e tal. Aham, aí você recebeu. recebeu como um... como tipo... se você tivesse é. jogado. <laughs> foi no mesmo ônibus, você viu o Reinaldo. Você pô, foi, foi no foi. ônibus. O Reinaldo tá, pô. Caralho. Motivou todo mundo ali. E, não, e quando o Jefferson volta? Mano, o Jefferson é. Absurdo. É absurdo, mano. O Jefferson é. exemplo profissional de pessoa. Foi meu capitão lá. Em 2013, batia muito de frente com o Sidorff. Mas é um cara sensacional, mano. Pelo que ele pega do, do Adriano. Do Adriano. Pô, um cara frio, mano. Frio, não é de falar muito. Sempre tranquilo na é dele. E você trair agora, posso? <laughs> Pô, você que manda, mano. Você jogou com, na minha opinião, o pior goleiro da história do Botafogo. Já sei quem tu vai falar. E eu você ser, ser mais ou menos contra. Fala, estrangeiro. Estrangeiro. Ah, uruguaio? Uruguai. Mediu Medi um 1,20m. Bracinho de jacaré. Castilho. Castilho. Mano. Como que era um castilho? Cara, comigo. Irmão, mano. Irmão. Como goleiro, tem suas. Suas? Suas limitações. Muitas? <laughs> Aí ah, é tudo que tá falando. Mas, mano, o cara parceirão comigo, mano. Tinha dia que acabava o treino. Pô, o medalhão é logo embora, ele Dantas. Dá um, que ele, era, ele era convocado pra seleção. Sim, ele era reserva da seleção do é, Guaia. Dantas, dá um chute, sempre chutei forte, dá um chute aqui pra mim. E eu sempre dava um chute pra ele, né? Aí ele tava pra ser convocado, acabou o treino, ele Dantas, vamos fazer um extra aqui. Pô, doido pra ir embora, mano, pra Campo Grande. Longe uhum. pra caramba, mano. Mas ficava com ele, mano. Eu dava um chute, mas, pô, ele era o Castilho, seleção. Eu dava um chute meio. meio devagar, mano. Uhum. Dantas, como tu sapeca não tendo, meu irmão? Aí eu falei, ah, é? Deu essa é pecada, na nariz, melado <laughs> celular. Aí veio um chuchu, um chuchu. Uhum. Tá, até hoje. É hoje lá. Veio um chuchu, mano. Ele lá no chão, apagado. <laughs> aí, mas limpou lá e falou: não, assim tem que ser assim, tal. Aí ele foi convocado pra Copa América, não sei. Isso. Copa América, não foi? Foi, foi. Aí, ele, aí os caras, ó, oh, traz presente pra gente, hein? Aí tá. Quando ele voltou, ele trouxe uma camisa. Aí foi apertando todo mundo e deu um presente ele. Só vou trazer. Essa camisa aqui é pro Dantas. O humilde. Sempre quando eu pedi ele para fazer um extra, fazia comigo, Dantas. Me deu a camisa dentro da seleção do Uruguai autografada, mano. Porra, maneiro, cara. Maneiro. maneiro mas porra, porra. Agora a gente entendeu porque ele foi pra Copa, que era gente boa. <laughs> Pode ser. <laughs> todo mundo fala isso, eu conto essa história, todo mundo fala, porra, Dantas, mas ele não dava, mano. Não dava. Mas era gente boa. É cara de grupo. Boa. Tem, grupo mano. Tem muito jogador que é ruim, mas é bom de grupo. Mas mano. é bom de grupo, mano. Verdade, mano. Já teve algum cara babaca que você trabalhou? Se quiser falar o nome ou não quiser falar cara, o nome. Cara, tem um aí, tem um fofarrão aí. Não vou falar o nome. Uh -huh. Mas tem no Botafogo mesmo. Pô, o cara era... Chato, o cara era... Pô, mano, o cara era insuportável, mano. Muita gente não gostava dele. Mas o que, que ele fazia, assim? Pô, teve um lance no, no treino. É... Falta, treino de falta. Eu sempre gostei de chutar, tá? Bater falta. Aí eu vim assim pra bater falta, ele... Você não vai bater não, moleque. Nisso tá passando quem? Juninho, capitão, porra, meu pai. Aí o Juninho falou: é o quê? Quem não vai bater agora é você. o Juninho, você que não vai bater agora. O Dantas vai bater. Não vou falar o nome da. Da peça rara. Da peça, mas era do meio pra frente. Do meio pra frente? Pra frente, pra Bem frente. Vem pra frente, vem pra, pra frente. Era, era o de gol. Era, era o <laughs> Eu acho que eu sei quem é! Porra, quer dizer. Vestido! Mas ele era um cara, assim, esse tipo de jogador, jogador que tem um, um, um estilo. babaca. Pau nu. É, Isso mano. atrapalha muito o vestiário, Dantas? Ah, atrapalha, mano. Atrapalha. Que os próprios outros jogadores já nem. dá nem moral, entendeu? E tem hora que acaba interferindo dentro do campo. Entendeu? Esse mesmo era um cara que. Não tinha muita relação. Entendeu? Uma vez, eu concentrei com ele. Pô, meu irmão, fiquei até constrangido, mano. O cara no telefone xingando tudo. Atendia um, atendia outro. Fiquei até constrangido. Porque você era eu... moleque ainda, né? Eu era moleque, mano. Tava começando a viver aquilo ali. Até sair do quarto, mano. Deixou Mas o cara assim. é... E como que é? Você, porra, dormia com um cara como esse? Tava ali no mesmo quarto. Como que era esse convívio, assim, com um cara babaca? Pô, era difícil, mano, era difícil. Os caras os cobra. Já sabia ele dar mais, mas eu que era mulher que aceitava muita coisa. Televisão, ele que tomava conta do controle. Pô, a televisão era ele, mano. Eu vi o que ele queria. Treino assim, mano. Quando ele viu que tinha fotógrafo, para quê, mano? Era estrelinha, estrelinha, marqueteiro danado. Foi o pior assim nesses anos todos de profissional. Cara, foi um dos piores. Teve alguns portugueses também difíceis. Às vezes os portugueses acham que a gente vai pra lá tomar o lugar deles. Muitos são gente boa. Mas esse foi um dos caras mais difíceis, difícil. Difíceis. 2010, chega Papai Joel. Papai Joel. Lenda, lenda, lenda. <laughs> Como que era o relacionamento com o Papai Joel? Cara, comigo era de bolti, um muecano na época, né? Uh -huh. Eu tinha o um Big Brother, Dourado. Sim, que sim. Tinha um muecano. <laughs> Porra, você me chamava de Dourado. <laughs> Dourado! Hoje tu vai treinar de lateral direito. <laughs> Sempre na resenha, mas mano, foi um cara A gente foi campeão em 2010 por causa dele. A gente perdeu pro Vasco 6 x 0, mano. Estreia da camisa cinza e preta. Aí o treinador caiu. Quero Estevão. Chegou Joel. Logo na apresentação dele, se apresentou. Papai Joel chegou. Aí ele falou assim, sim mesmo, mano. Quem quer ser campeão carioca aqui? Porra, a gente acabou de perder de 6 a 0. A gente tudo... Tranquilinho, meio que, na humildade. Na humildade, meio que... Não triste, mas porra. Perdeu de 6 a 0, mano. A Coutinho arrebentou com a gente aquele jogo. Dodô meteu o gol. Dodô meteu o gol. Ele, quem quer ser campeão aqui? Aí geral, eu, eu. Quem quer ser campeão aqui, carioca? Aí, eu, eu, eu. Ele falou, ó. Não tem mistério. Ganha dos pequenos que os grandes, ó. Papai conhece na mão. Meu irmão, dito e feito, irmão. Pegava os pequenos, ganhava. Pegava o clássico. Meu irmão, ele metia sua mala de lateral esquerda, botava a verreira de ponta direita. Bagunçava faz... tudo. Bagunçava tudo. Caixa. Caixa. Tinha treta com o Cabrel, né? Que todo mundo sabe. Mas, mano, foi o campeão carioca ali. Ele... Quando era clássico, ele falava... Vai deixar Adriano, mas, é, a Adriana Imperador fazer gol em vocês? Como em você, Tonhão." Sim, meu E era um cara que... Ele falava... No Rio, ninguém conhece. Mais que o campeonato carioca. Tem uma história que contam dele, que quando ele comprou a BMW ou Mercedes, que ele parou o treino levou vocês Pô, tudo lá. O Como treino que rolando, ser... mano. Como que foi essa história aí? O treino rolando <laughs> em general severiano. Ele pipi, pi, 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 ninguém te deu nada. Agora vocês vão ver o pássaro de prata do Papai <laughs> Joel. Mano, desce todo Era num shopping ali, General uh -huh. Severiano? Mano, desce todo mundo pra ver o carro dele, a nave dele lá. <laughs> E depois voltava, mano. O cara era... lenda viva. Lenda, mano. Porra, ele Louco ele, Abreu era. Teve, teve alguma treta pesada que você lembra dos dois? Mano, velhos? pesada não. Tipo assim, ele não gostava que fazer musculação antes do treino. Quem? O Joel? O Joel. Aham. Uhum. Mano, o Louco Abriu... E a, vez a gente ficava na, na resenha lá na, na, na academia e tal. Louco Abreu. E ele chega. Então. Você aquele jeito dele? Uhum. a panchetinha aqui e tal. Louco Abreu falou assim pro me cobra naquele quadrado verde. Lá tu pode me cobrar. E, mano, chegava no jogo. Primeiro no treino. Louco Abreu. Treino de pênalti, batia tudo pra fora, é de sacanagem. A impren... Na época era muita imprensa vendo o jogo. Sim. Louco Abreu e tal. Chegava no jogo, mano. Louco Abreu. Decidia. Decidia, mano. abreu. Era... era gente boa com o Mano, gente boa, mano. Gente boa com todo mundo, mano. Todo mundo. Ele me chamou agora pro jogo da despedida dele. Eu fui. Irmão, tem uma resenha. No dia, no dia que ele foi campeão carioca, papai Joel, lendas, levava 20. Pro Cortava jogo. dois. Cortava <laughs> dois. Chego no Maraca, porra, não vejo mais chuteiro. Falei, porra, tô fora. Tô fora. Porra, aí fiquei meio, meio puta ali, né? Porra, o cara queria, porra, a cereja do bolo. Você não ia comer a cereja do bolo ali? Porra, a final da final. Aí ficou eu e o Zé. Zé Roupeiro, que até é hoje, o Roupeiro do Botafogo, né? Mano, o louco abriu, é supersticioso. Até o teto. Mano. Ele só fica em quina. De vestiário, ele tem tipo uma caixinha dele, que é o chimarrão, é tipo o altar dele. Mano, é santo, é vela, é foto, é camisa. Foto tudo mano, ali. Tudo ali, mano. Irmão, e os caras foram aquecer. E eu e o Zé brincando de bola. Meu irmão, a bola bate na quina e. Tum, derruba o santuário todo doido. <laughs> Apaga a vela, foto cai. Eu falei, caraca, Dantas, e agora? Fudeu. Fudeu. Vamos arrumar aqui, mano. E, porra, pega um isqueiro e acende a vela de novo, cola a foto de novo. <laughs> e arrumamos mais ou menos, né? Aí os caras vieram pra aquecer. E a gente, eu e o Zé, né? E o louco Abreu olhou assim. Hum, porra, tem alguma coisa. Tem alguma coisa errada, mas não falou nada, mano. E aí foi, cavadinha e tal. Mas, porra, se ele não sabe disso, ele vai é estar sabendo agora disso, mano. Né? Se a bola bateu na trave, é porque vocês desarrumaram Oi, ali. Mas arrumaram não, mais ou menos. É, a gente não é aquilo. campeão. não ser campeão. Ou a bola não teria batido na trave, teria dado a cavadinha direto. Direto, é. é verdade. A <laughs> bola na trave teve, foi pela arrumação que se vocês fizeram. Arrumação, se, verdade. Pelo menos vocês arrumaram bem. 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 Se não. Se não, ia ter dado merda. Você era o culpado, Dantas. Oh, imagina, mano. <laughs> Mas, mano, campeão carioca 2010, botamos a faixa e. E pronto. Ficou bom pra todo mundo. Como que foi o vestiário depois daquele jogo contra o Flamengo? Porque a gente vinha de três vices. Você tinha participado do vice anterior. Como que tinha sido o grupo, pô, Leandro Guerreiro tinha participado de praticamente todos os, pô, mano, foi. Como uma que festa foi? Está louca, mano. O ali da mais em cima do Flamengo, em cima deles é especial. E por tudo, né, irmão, pela cavadinha, pelo o Império do Amor na época, né? Já estou pegando pênalti da Adriano. Pô, a gente tinha nosso talismã, mano. Talismã, o Caio Cara, era o nosso Talismã, mano. Uma vez. Não, Meu pô. conterrâneo, né? É, pô, volta redonda, mano. Tá uma rico, vez... né? Pô, tá rico, mano. Mas tá. bom, moleque um humilde. Gente mano. boa pra Gente cacete. Gente boa demais, Gente mano. boa pra cacete. Naturalizou agora. É, quase foi pra Copa, pô. Foi, verdade. Quase foi pra Copa. Tá tentando ir pra próxima. Tá tentando. E, mano, e o Joel pegou ele como filho mesmo. E uma vez ele entrou no jogo, no finalzinho, mano. Entrou e fez o gol. E o Joel, mas o Joel ficou muito tempo na prancheta com ele. Depois do jogo no vestiário lá tal. O João mostrou a prancheta pra gente. Aí, o que cai? Fala pra eles. A prancheta tava, vai lá e resolve pro papai. <laughs> não tinha tática, não tinha nada. <laughs> cai o gol. Vai lá e resolve pro papai. <laughs> e era assim, mano. Tá mano. Naquela época ali. Cara, o João, taticamente ele era bom? Pô, irmão. Eu era, eu era moleque ali. Não tinha vivido muito. Foi um dos meus primeiros treinadores. Mas era mais. Na resenha. Na resenha, coletivo. Era o cara que tinha um grupo na mão. Tinha um grupo na mão, pô. Tonhão, pô. Tonhão um parceiro. Tonhão sabe disso, mano. Às vezes ele tava lá na resenha, treino 9 nove horas. Aí Tonhão, conta uma história da África do Sul. Aí ele contava. Aí outro falava, conta Pô, o treino ia começar às dez e meia, só ele contando <laughs> história, pô. Mas ali. Tava trazendo grupo pra ele. Pô, mas carnaval, ele concentrou com a gente, ele ganhava. O grupo, assim. Porra, gestão de grupo ele é. Do cacete. Mas depois mandou me emprestar também. Eu falei, porra. Aí você foi pro Macaé, não foi? Fui pro América de Natal. América de Natal. Tu marca um golaço, América de Natal, na Mar... intermediária. Tô pro náutico mano. Joguei contra o César Pratt, mano, nesse jogo, mano. Cacete. Gol meu e gol da lenda, caça-rato. <laughs> CR7 do Nordeste. Caça-rato <laughs> tu... é maluco. Tu só jogou com o um jogador lenda, né? Só lenda, mano. Como que é a história do caça-rato do carnaval? Rapaz, essa história foi caça é de Recife. Sim. Caça-rato é. Pô, maluco. <laughs> Qualquer folga, ele, pumba, ia pra Recife. Natal, Recife ele é mais ou menos. Perto. Por uma vez, deram uma folga, o Caçarrato Recife. Na volta, cadê caça rato Nada de caça -rato. Nada de caça-rato. Arrumou uma briga, tomou um tiro no pé lá, tudo. <laughs> e... Depois ele apareceu lá. Como Não, se nada tivesse acontecido. acontecido. Mas é maluco de pedra, assim também? Tipo o Jobs ou, ou menos? Eu, pior? Menos, menos que o Jobs. Mas é maluco, mas, mano, gente boa, mano. Gente boa pra caramba. Melhor que bom coração. E era bom jogador, né, cara? Bom jogador, fazia gol pra caramba. Santa Cruz, ele. É rei. É, tem moral, pô. É rei, é rei. Cara, que mais... Cara, você. Caçar como... rato Você é um cara tranquilo. Pô, Quando você vê... boa, como mano. você vê essas lendas aí? Como Quando você... eu vejo essas lendas assim, eu falo, cara, como é que esse cara tem coragem de fazer isso? Porque eu sempre fui tranquilo. Mano, tem cada artista que. <laughs> mano, faz cada coisa inacreditável. Como um mano. artista da bola que tu já viu, Dante? <laughs> cara, esse é um, mano. Caça-rato é um. Job, isso é outro. O outro artista, meu irmãozão. Davidson, Deivin, lenda. <laughs> Jogou com ele no Belenense. Joguei com ele no Belenense, mano. Pô, meu irmão, mano. Meu Cara, irmãozão mesmo. Deivin, Deivin. O que que ele já fez assim de parada louca que ele faz hoje? De... Cara, o é maluco. Deivin é maluco, pô. É... Cara, o Devin foi marcou um gol de título da Libertadores pelo Palmeiras em cima do Flamengo. Eu machuquei meu dedo comemorando o gol do Palmeiras nesse <laughs> dia que eu não sei nem como até hoje. Eu quase que quebrei meu dedo. Foi no... eu, mano. É eu, mano. Eu torço por ele pra caramba. Meu amigo de. Íntimo mesmo, meu Sim. amigo mesmo íntimo. muito gente boa, fiquei feliz por ele. E marcou o cima do Flamengo ainda, na final da... Pô, coisa linda. Pra mim foi top, mano. Ele é vai caindo né, de coração? Ele é caindo O sonho dele era jogar no Vasco. Na época, o moleque, o Eurico, na época, ele era... Doido pra jogar lá. Doido pra jogar no Vasco. E como que era o Davidson lá em Portugal? Já era assim, essa Cara, ele é de grande da minha área e eu fui conhecê-lo em Portugal. Caraca. Que peça, mano. Mas, pô, bom coração pra caramba. A gente... Ele foi negociado na época... Chegou, vendeu logo tudo. Nem foi negociado ainda, vendeu logo tudo. Caraca. Vendeu tudo, tudo saiu de casa. E a negociação... Andou ali um pouquinho, né? Ele falou, Dantas, então tem onde ficar, não. <laughs> Falei, Ué, fica lá em casa, mano. Aí foi lá pra casa, mano. Ficou morando com você. Morou um dia lá, os caras falaram, Dantas, eu sei que o Davidson tá aí. Manda ele voltar a treinar. Falei, porra, não sei de Davidson. Tu sabe que ele tá aí, Dantas. <laughs> e ficou lá em casa, foi pro Colônia na época, depois foi vendido pro Levante. Caraca. Quando foi pro Palmeiras, se me ligou. Tô indo pro Palmeiras e tal. Pô. Gente fina, irmão. Quando tava na Espanha e Portugal, qualquer brechinha dele na Espanha ele pra Portugal. A gente almoçava lá e tal. Mas era figura rara. Bom, figura rara, mano. Pô, uma vez ele foi expulso contra o Braga, expulso no primeiro tempo. O treinador quase matou ele no vestiário. Tomamos seis. E ele. Indo. Tranquilão, mano. Mas. Então, sempre foi isso, né? Sempre foi isso, mas aí o cara. Coração grande. Coração grande, mano. Humilde pra caramba. Pô, gosto muito dele. Deivin. Tamo Devin, junto. Deivin. Ele vem no Rio Direto? Vem, pô. Resenha com o TF aqui. Deivin, meu parceiro. Próxima vez que vem no Rio tem que vir aqui na resenha. Vem Contar vocês dois resenha. juntos aqui. Vocês dois. bom de Campo Grande. É, exatamente. Bondão de Campo Grande <laughs> juntos. <laughs> Pusca. Junto. É. Pô, o pai dele, pai dele tem um projeto social. Pô, maneiro, cara. Maneiro. O moleque, assim, ele parece um cara. Do... Você vê o, o olhar do e você vê que é um cara do bem. É, mano, é um cara. É um cara inocente, sabe? É um cara inocente. Mais resenha. Pô, mas resenha, é, mano. Aquele <laughs> pelo Palmeiras aí, a confusão dele, piscadinha. Rindo. Piscadinha da não, inveja. Não, e quando ele cai com. O árbitro, do árbitro. É. O árbitro bate nele, <laughs> marca o gol do título, cava a falta do árbitro. <laughs> muito, muito resenha. Galera que tá acompanhando aqui, ó. O pessoal que vendo nosso papo está ao vivo, galera. A galera que tá perguntando, tá aqui, tá ao Vivaço hoje. É ao Vivaço. Ó, o Guilherme Santana, o Davi FV, o Várzea Verdade, o Moisés Aguiar, o Felipe Carlos. O Várzea de Verdade, acho que é lá da minha área, não? Ah, de, é? De verdade não? De verdade. É, lá da minha área. Da é tua área? Minha área. Então tá aqui acompanhando. O Marcos Vinícius. É, o pessoal falando que. Acha que não é o do. o. pessoal falando, Acha que é o Dodô. O jogador lá. Não é o Dodô. Não, não, tá maluco. Dodô, não. Não é o Dodô, não, mano. Se for o jogador que eu penso que é... Não diz nome, pode... Era caneleiro. Era um pouco. Fazia gols, mas era caneleiro. Era. É, é isso mesmo? Fez gols em vários clubes aí, mas não era um primor técnico, não. Não, não era o forte dele, não. Não. Eu, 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 se eu falar, se eu falar o um negócio aqui... Não, não, <laughs> nem fala, <para>, nem fala. <laughs> Eu acho que eu mataria quem é. Eu, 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 eu já sei quem é, mas eu vou falar. <laughs> Porra, o Dodô, mano. Eu cantei muito no Maraca. O uh, tá maneiro. O Dodô é artilheiro. Muito, mano. Dodô é. Que eu vi, o melhor foi o Dodô. E que eu joguei, melhor foi E eu quero perguntar daqui a pouco sobre o Botafogo de 2013 e o que aconteceu com você em 2012, Eric. Sim. Eu acho que é o ponto de virada da sua carreira. Yeah. Ali, 2012. O que aconteceu com Carlos Eduardo, você poderia ter tido um futuro bem parecido. Sim, sim, sim. Se o Botafogo tivesse tido uma outra atitude contigo naquele momento. Antes, eu quero te perguntar um negócio que você trabalhou em 2002. Na pessoal fala, não é o Túlio, não é o Túlio. Não é o... Ninguém tá acertando aqui. <laughs> ninguém tá acertando, ninguém tá acertando. Esquece isso, rapaziada. <laughs> <seu> esquece <laughs> essa reserva. <laughs> ô, ô, ô Dantinhas... Como que foi ser gandula do Botafogo em 2003 na Série B, cara? Cara, sou botafoguente de coração, meu irmão. Aí tava na base já do Botafogo, né? O cara chegava lá e Marechal, quem quer é gandular? Porra, eu era o primeiro, mano. Eu era o primeiro a levantar, mano. Ia pra Caio Martins, irmão. Ganhar 10 reais um o lanche do Bobis. Pô, sabia <laughs> aquele time ali de Coffee Salteado, mano. Rodrigo Fernandes, Edgar, Sandro, Renatinho, Fernando Valdo Camacho, Júlio Leandrão e Almir. Pô, meu pai tem tá um. Cerrou lá atrás esquerda. Renato Carioca. Jorginho Paulista. Jorginho Paulista. Mas o Renatinho, que é meu parceiro também? Foi em 2004. jogou mais 2004. Que ele, tem, que ele marca um golaço contra o, o Grêmio. a gente tá perdendo o jogo. Ele. Dois gols do Renatinho. Foi dois gols? Em 2014. 2004. 2004? 2004. Dois gols dele então contra o Grêmio. Lateral era Pô, era pai, o Jorginho, era o Jorginho. Meu pai tem Paulista. uma fita. Resgate da dignidade, mano. Isso né? aí é, é sensacional, porra, cara. Mano. Porra, Diego lá o Caio Martins, mano. E você Oi. já tava no Botafogo na época. Já tava no Botafogo, pra mim que ele era tudo, mano. Pô, o Dilma deu um chuteiro Dil, pô. Porra, maneiro. Leandrão, porra. Tu Jetei. jogou com o Almir, né? Depois eu joguei com o Almir no Bangu. Contei essa história pra ele. Caraca. Almir ah, sumiu, cara. Não sei onde que tava cara, o Almir. O Almir teve uma lesão grave na época que ele foi pro Flamengo, eu acho. Sim, que foi uma. E, e foi uma escolha <laughs> errada da carreira do Almir, né? Porque ele teve foi. uma proposta do Botafogo. Foi. E ele preferiu jogar no Flamengo. Poderia ter terminado a carreira de dele do no Botafogo, F... né? Sim, ele, Pô, tinha uma história no tinha Botafogo. Tinha história no Botafogo. No Botafogo. E é o meu bom, pô, é lá de cima. Gente boa. Acho que deve estar tá morando. Deve ter voltado deve lá tá pro Orlando, pra lá, Deve é. ter voltado pra lá. Que eu nunca mais vi, cara. Já mandei algumas mensagens pra ele. O pessoal tá errando todos os nomes aqui. Não é o também. Não, não, mano. É. O cara não é estrangeiro, não. O cara é Brazuca. <laughs> brazuca, foi 2009. Dá, dá uma dica. <laughs> <laughs> não acha, não, não acha, não. Já não acha, é era difícil. O <laughs> Botafogo teve muito jogador em 2009. Pô, mano, muito? Mais é, 50, mano. Cada mês chegava e jogador chegava, mano. chegava de mulão, né? Porra, chegava muita gente, mano. ano chegava muita gente. Vocês acharam que, que fossem cair ali em 2009, o ou, ou Dantas? Pô, tinha aquele medo, né, irmão? De, de cair ali, mano. Mas a gente cresceu na hora certa, na reta final. os jogos São importantes. Paulo, Palmeiras. Fizemos bons jogos ali e. Pô, ele era o décimo segundo jogador, mano. Qualquer problema, Dantas. Volante, lateral direito, meio de campo, cheguei muitos jogos ali. E. Ainda bem que a gente não. Não caiu, né? Não caiu. Você tava no vestiário na hora que o Jobson... Ele recebe a, a informação que ia pro doping e ele começa a chorar? Você tava... Cara, tava. Foi uma situação muito rápida, sabe? Porque era ele, e daqui a pouco um fala-fala no vestiário, daqui dali, tal, tal, tal. Aí acabou que. Ficou naquele ali mesmo e. Brabo, isso, né? Brabo. Pelo cara, pô, mano. Maneiro, sabe? Acho que não. O caminho não é esse. Dantas, em 2012 você é campeão pelo Estoril. Bem, joga... bem. Jogando bem, várias bem, partidas, bem. titular ali. E você foi emprestado pelo Botafogo, né? Ali pela gestão da Trafic e tal. Você tinha duas opções no meio de 2012. Ser comprado, né? Ou, ser... ou, ter... Seria... ou... Seria comprado ter. Seria comprado ou ter Seria comprado ou renovar o empréstimo? Ou voltasse, ou... voltasse pro Botafogo. Como que foi essa situação? Você chegou a ter uma proposta em mãos e apresentou pro Botafogo, o Botafogo não aceitou? Como que foi ali? Cara... E até quando ia seu contrato com o clube? Meu contrato é até 2014 com o Botafogo. Só que, final como, de 2013. Mano. Ou final de 2013? No meio de 2014. Uhum. Só que, mano, eu cheguei do Estoril do voando, mano. Eu tava voando, mano. A gente foi campeão, Carlos Eduardo. Pô, tava voando, mano. E aí, mandaram eu voltar a treinar. Pô, Osvaldo Oliveira assim cantou comigo. Aí na época, o Anderson Barros era o diretor de, era o diretor de futebol. Falou, Dantos, vou triplicar o teu salário e ainda vai ficar barato pra mim. Tu vai permanecer no grupo. Falei, porra. É o que você queria. É o que eu queria, mano. Pô, triplicar meu salário, pô, ia ficar no time do meu coração. Pô, naquele time é o um time bom, mano. 2012, no caso. 2012. Sem ser é reserva, teoricamente, do Renato ali. Do Renato, pô. Primeiro jogo contra o Corinthians, joguei. Depois joguei mais um jogo, pô, e depois começou a... Descantear. Pô, a me deixar de lado, reserva, não ir para o jogo. Ali, se eu voltasse para o Estoril, que o Carlos Eduardo permaneceu, tudo, foi para a Liga Europa, minha carreira poderia andar muito mais. Só que eu permaneci no Botafogo e não andou como eu queria. Mas nesse meio tempo que você não começou a ser utilizado, você tentou ir para o Estoril de novo? O cara eu ficava não... sempre conversando. E antes eu ficava: não, tu vai ser importante. Tu vai ser importante. E até que, quando acabou o, o ano, ele se despediu de todo mundo e até chorou falando comigo, irmão. Falou: Dantas, eu tenho uma dívida contigo. Mano. Tu é humilde, trabalhador e eu não. Não cumpri o que eu, que eu te prometi. Mas um dia ele vai. Vai cumprir. Vai cumprir agora, tá no Palmeiras. Diz, ele é boa pessoa, pô, gente boa pra caramba. Daqui um tempo ele me dá uma moralzinha aí. <risos> <risos> em relação ao Oswaldo, por que você acha que não teve tanta oportunidade com o Oswaldo? Cara, com o Oswaldo, eu acho que eu merecia ter oportunidade. O Oswaldo também, pô, gente boa. Mas uma vez, pô, eu joguei contra o. Joguei dois jogos bem, mano. E uma vez ele me. O treino rolando, ele me abraçou assim. Pô, tem uma missão muito difícil, antes. Como é que eu vou te botar no lugar do Renato? Como é que eu vou te botar no lugar do Felipe Gabriel? Como é que eu vou te botar no lugar do Sudorf? Ele falou assim: meu coração dói de não dar os minutos que você merece. Mas o time. Ainda tinha os cara ali ainda. Lodeiro chegando. Pô, Lodeiro, tinha o Vitor Júnior. Andrezinho. André, pô, Andrézinho chapada. Como é que eu ia jogar? Ali? Era difícil, mano. Mas você não pensou isso lá é, quando o, o, o Anderson fala contigo? Pô, eu vou te dar essa oportunidade aqui, você Sim. não olhou ali o entorno, você ficou tão empolgado que por eu não ter olhei, empresário, mano. por não ter É, nem olhei, não, de empresário né, é... naquele momento. Mas eu acho que se eu voltasse pro Estoril ali, minha carreira poderia ser outra. Que todo mundo ali, pô, o Carlos foi pro Porto, não sei quem foi, o Stevie foi pro Benfica. Você chegou a ter uma conversa é. com o Benfica, não teve, né? O Benfica chegou Cheguei no Estoril, sondou, tal, na época a Trafic. E eu nem sei o que que deu ficou entre eles. Só vi no jornal acho que o Benfica estava interessado. Eu lembro disso que isso estourou aqui no Brasil na época que você estava é. com só que o Botafogo só queria vender, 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 vender e acabou. E acabou nem me atrasando nem a sua carreira vendendo, e deu uma atrasada na minha carreira. Cê, isso martela a cabeça do jogador Dantas. Hoje hoje é um já superado para você, hoje mas pra mim é um assunto superado. Irmão. Mas aquele período ali, aquele período ali porque depois pô fui emprestado para Macaé prestado para Bangu, nada conta, entendeu? Pô, fiz amigos. Pô, o Bangu me deu oportunidade, eu voltei para Portugal, para a Primeira Liga, para o Belenenses. Mas eu acho que eu poderia ter mais sido mais melhor aproveitado, ter mais oportunidade. Até pro currículo do jogador, né? Uma coisa é quando você vai pro Belenenses saindo do Botafogo. É. E outra coisa é quando você teve passagens pelo Madureira, por outros pelo sim, sim. pelo Macaé, Macaé é, do Kit Caxias... O pessoal na Europa fala, pô, ele tá rodado pela idade. Acho é, que até o olhar já é um pouco mais diferente. É diferente, né? é verdade, é verdade. Quando o cara começa a rodar muito. Não é que fica aquela fama de andarilho, mas nunca ele é bom. Nunca é bom. Nunca né? é bom pro jogador ficar de galho em galho ali. Você chega no Botafogo, se eu não me engano, junto com o Sidorf, né? Tem o primeiro treino do Siddorf, tá você e ele. Tá. Tem a foto, vocês dois juntos. O negão levanta a camisa assim, só quadradão, mano. Aí. <laughs> Sidorf é aí. O melhor, mano. Ele era foda. Foda. Fudido. Porra. craque, crack. crack. Fazia gol de direita, de esquerda. Mas chato. Muito chato. Já... Já, já falaram isso aqui que eu vi. Sim. Pô, o cara é chato. Mas chato pro bem, sabe? Mas o que, que ele aprontava assim no dia a dia, porra, cara? Ô mano, queria até mudar o hino, pô, lembra? Sim. Queria mudar o hino do Botafogo. Que ela, não pode perder. Ele é. não gostava dessa parte. Chegava no ônibus, queria mudar o ar-condicionado do ônibus. <laughs> mano, o cara era... Porra, Be... a gente comendo feijão lá, ele falou pro Cidinho... Que não poderia comer feijão, que ia ficar pesado pro jogo. Os caras, negão. Se o Cidino comer feijão, o vento leva ele, né? <laughs> Pô, e ele não gostava de jogador de chinelo. Pro treino. Caraca. Pô, uma vez, mano. Eu, Sassá e Jadson. Eu, Sassá e Jadson. E a gente revezava o carro, né? Não tinha muito dinheiro, não tinha muita. A gente, cada dia com o carro. Cada dia, cada dia com o um de algum. E era a minha vez com o carro, né? Peguei Sassá, ali, Sassá e Jadson em Guadalupe ali. Chinelinho, pô, mó calosão pro Rio de Janeiro, treino 3 horas da tarde lá em general. Chegamos lá, camisetinha, chinelinho. Aí ele. Começou a falar: não pode, vai dar uma topada no dedo, vai pegar uma bactéria, não sei o quê. Tonhão, ô oh, negão, olha os caras. Dantas, Campo Grande, Sassá Nilópolis, Sades, é, Jadson Guadalupe. Como é que os caras vão vir de tênis daqui até lá? <laughs> São três horas de viagem, negão. Os caras. Deixa os cara de chinelo, porra. Geral Rio, mano. Mas ele era. Ele contigo. Porra comigo sempre foi tranquilo. porque tipo assim, eu sempre respeitei, sabe? Sabe? Todo mundo. Sempre fui um cara Eu gostava de ouvir a história dele do Renato. E tinha bola, tipo assim, acabava o treino, falava: "Dantas, tu fez uma coisa errada". Eu falei: "O que foi, nego?". Tipo assim, às vezes eu dominava a bola para trás, para depois para frente ele. Domina assim, ó. Tipo, o cara, tá a atenção, sabe? Prestando... É, pô. pô. ele foi muito pai, ele é pai do Vitinho, ajudou muito o Vitinho, Dória. Aquela galera ali já era segunda safra, eu sou cria, uhum. mas naquela época eu já tava voltando de É, você não era tão opa. cria. É aquilo que a gente falou lá atrás, é no isso. começo, que você é, subiu com uma, uma gestão é. antiga chega. e é chega. Toca a a gestão, Exatamente. ali. Exatamente. Você é. já chega não como um menino da base ali naquele é. momento. Pô, Doff, mano, que isso, mano? Porra, o negócio era cada golaço, mano. Treino em tudo, mano. E ele era intenso no treino? E era intenso, mano. Mano, ele malhava. Às vezes ele malhava lá sem camisa, só de sorte térmico. Mano, pesado, mano. E ele falava que ele era o tio mais fraco do irmão dele. Imagina os outros irmãos dele, cara. Caraca, só touro. Uh! <laughs> e ele falava bem o. o português. com português, port... a ex esposa. A ex-esposa dele, acho que era brasileira. Era brasileira. Botafoguense. Ela que. Botafoguense? É, ela é que... Botafoguense. É, é bota e era um cara, dele. pô... De tá grupo? Bom. Era, era de grupo. Tipo, tinha um distresse dele com... com o Jefferson mesmo. Mas o que, que rolava entre os dois ali? Cara, tipo, o Jefferson era o capitão. Sim. E o Sidorff era um líder técnico. Porra, é o Sidorff, mano. A história dele, que ele falava de Costa Curta, Maldini, Pirlo, porra, todo mundo parava pra olhar. Pra ouvir o cara, mano. E o Jefferson era um capitão, mas nunca foi aquele capitão de... De gritar pra... De cacete. gritar tal, pô. Mano, o Jefferson, só a postura dele... Já colocava em... Já colocava respeito, pô, entendeu? E... com, com Até com o Osvaldo também, às vezes. Teve o um jogo no Maracanã do, do GG, que o Osvaldo mandou ele botando a função. Por aqui... que é que ele contou essa história aqui? E foi ele, o Júlio César. Foi o Júlio César. Foi Júlio César, César. O Júlio César contou. Pô, e deu certo aonde? a história do. Do, Cidorm. do, Cidorm. do Cidorm. O gol saiu do lado esquerdo. Mas, mano, é um cara sensacional, mano. Eu lembro, conto pro, pro meus parceiros. Foi campeão carioca. Lá em Volta Redonda, né? Sim, lembra? sim. Irmão, ele pegou a taça assim do. Na roda, assim, depois, pegou a taça assim, chorando, mano. Ele falou: ó, isso aqui tem a mesma importância da Champions League que eu ganhei. Porra, irmão. O cara Pô. que já passou por Milan, Ajax Real Madrid, falar isso. Porra, felizão. É. Pô, felizão. Pegou a taça sim, na roda, mas falou, essa taça aqui tem a mesma importância que eu ganhei a Champions League. Porra. O cara foi, conseguiu ser campeão no Brasil, né, cara? E ele vem assim, ah, vai, vai vem roubar no Botafogo. Pô, não roubou, não, meu irmão. Ele Porra, nem um pouco. mano. Tá maluco. Nem um pouco. Nem um pouco. O cara ajudou pra cacete. E o Rafael Marques naquele momento lá também? Porra, Rafael Marques, mano, parceiro, mano. Gente boa. Fazia o gol dele ali. É, você pegou a fase que ele não fez gol também, né? Em peguei, dois, peguei, 2012. É, o início dele não foi bom, tava voltando do Japão. 2013 deitou. Mas pô. ele e o Felipe é filho do Osvaldo, pô. <laughs> veio do Japão com o <laughs> com Papai Osvaldo. Com papai Osvaldo, pô. O Felipe é craque, mano. Felipe é. Monstruoso, né? Monstruoso. Gente como... boa, gente é melhor. Como jogador, como pessoa, mano. Não, como pessoa. Mano, o Felipe. Ele sabe dessa história. Ele levava a gente pra almoçar na casa dele, pô. A garotada. Acabava o treino dele. Cidim, Vitim, Dantas, Dora Gabriel, Sassá. Bora. A gente ia pra barra, mano. Churrasco na casa dele. <laughs> porra, uma vez aí, eu e Cidinho, mano. Pagode rolando lá, pô. Cidinho vira, mano. Porra, Coca-Cola cai no sofá branco do Felipe e Gabriel, mano. Porra, Sidim é merda, ó, ele. Tranquilo. Chamou empregada, a empregada veio, limpou tudo direitinho e tal. Mas, mano, Car... ele levava a gente pra mostrar na casa dele, pô. Não precisava disso, mano. Mas era o cara do bem pra cacete. Porra, o cara do bem, mano. Um cara que sempre... É, é, é por isso que esses caras... São bem quistos no meio Cê do futebol, é, né? Porque... Qualquer, qualquer pessoa que perguntar, eu, Felipe. Porra. Gente boa. Gente boa, mano. Aquele nosso amigo, se alguém perguntar, não, é. Gente... <laughs> aí eu já não posso falar, mano. <laughs> aí eu já não posso arriscaram falar. De novo aí. Deixa eu ver se arriscaram. Deixa eu ver se alguém acertou. Assim. E o Várzea de verdade e... tá mandando mensagem pra ele. Ó, o Várzea. Ó, não acertou o Wesley Simão falando que o Vitor Simões não é o Vitor Simões. Não, não. É. é... Ninguém vai. Os caras só esquecem <laughs> essa reserva. Pula, pula, pula. De zica aí. O Zik, o Zik, deixa eu ver aqui. Zik. É... Alguns acertaram, mas eu não vou falar. Que... <laughs> o cara quer polêmica, ele quer polêmica, ele quer polêmica. Deixa em off, deixa em off. Quem tá acompanhando ao vivo, aqui no chat, algumas pessoas acertaram. Não sei, eu não tô vendo não, não o é, chat. Não, tá vendo. É, é, é. não, que eu penso que é. Depois é. do meu dar depois da, daqui... Em off eu te falo. É, Em off você me fala que é. Eu também não vou falar com ninguém porque... <laughs> Dantas, é... você trabalhou com o David, né? <laughs> Trabalhei com o David. Foi teu técnico no Varzim? No Olianense. Olianense? Joguei com Sidorf e foi fui treinar... treinado pelo David. E como que é o David? Irmão, como é que eu vou te falar? Pelo jogador que ele foi, ele poderia nos tratar melhor. Tipo assim, respeita a história dele. Ele é de Luas, bem chegava lá. Gente boa. E às vezes chegava lá todo... Marrenta. Mano, tinha dia que ele achava a gente, mano. Sério? E eu era um cara que sempre sempre ouvi, sabe? E às vezes ele pegava eu pra Cristo, às vezes. Passava do ponto. Mas por quê? Ah, Você é ser brasileiro, será? Não sei, Trauma mano. de 98, será, que é da será? Copa ainda? Acho que é trauma da Copa ainda. Não sei, ainda. Mano, mas pô, aguentei muita coisa. Mas no final ele me deu moral. Porque, tipo assim... Uma vez no vídeo lá, né? Vídeo. Ele sabia que era eu, ele tem um problema no olho, mas ele sabia que era eu. Aí ele, quem é esse aí? Aí eu. Dantes, levanta. Acha que tu fez certo? Pô, peguei a bola tô toquei pro lado. Falei, acho. Não, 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 não. Queria pro lado de esquerdo. Tudo que eu fazia. Tava errado. Tava errado. Mas, pô, tinha minha moral lá, entendeu? Porra, teve um dia, mano, que eu não aguentei, mano. Gente jogando com time fraco. Perdemos de 1x0, mano. Mas, pô, o nosso zagueiro foi expulso com 10 minutos. Caralho. E eu fui pra zaga. Já tava 1x0, mano. Aquele jogo de garra, sabe? Porra, acabou o jogo, mano. Ele reuniu todo mundo e falou: Vocês são de merda. Ainda querem cobrar celular atrasado, porra. Não aguentei, mano. Eu levantei assim, mano. dei um tapa na. Portugal, muito aquela porta assim. Aham, uh -huh, de. Porra, a porta quebrou, mano. Aí levantei assim e tal. E ele. Não esperava essa reação minha. Ele. Regalou o olho e tal. Até chorei nesse dia, pô. De raiva, mano. Ele fala tanta merda. Aí depois ele veio. Curti da tua atitude. <laughs> mexi com o teu. Porra, mano. Vai tomar no teu. Porra, mas, mano, o cara lenda, mano. Às vezes acabava o treino, pegava o taco de golfe dele ficava, mano, de uma área pra outra. Jogando a bolinha. Ia lá pro outro lado. Mas treinava, mano. O cara treinava junto com a gente, mano. Aí, né? todo trincado. Jogava bem ainda. Jogava bem ainda, mano. Às vezes, quando ele tava de. de boa, a gente perguntava, um amigo meu Caleb, professor. Qual foi o cara que mais fera que jogou ele? Ah, acho que com é muitos. Ronaldinho Gaúcho. Zidane. Caraca, <laughs> e a gente jogando aqui com o Caleb. <laughs> com o Diogo. Com o João, com o Diogo. Com o João, <laughs> tal. Mas, mano. Ele era gente. Às vezes era gente boa, mas a maioria era. Pau no cu. Ué. No... Mano, o cara tratava a gente, às vezes. Mano, esculachava. Mano. Cara, mas por que o time contrata o David. Qual que foi a intenção de levar o David? Mano, pra o cara os de investidores novo, né? eram italianos. Ah, sim. E nosso treinador caiu e ele apareceu lá, mano. Quando falaram que era o David, pô, ninguém acreditou, mano. Você mas pensou né? que fosse outro David, né? Outro sei o David, David tá? sei lá, o David aqui de Portugal. Meu irmão, quando ele chegou lá, mano, que ele é do bonde do do Bob Marley, né? Uh -huh. Dessa... Quando ele chegou lá, mano, de dread, com a calça toda rasgada, camisa toda... Deixa eu assim, Começou a falar que queria reunião individual. Puta que pariu. Com cada um. Na tua cabeça, você pensou, cara, ele deve ser tipo o Siddorf, ou não? Eu, eu pensei, mas foi, pô, o Siddorf, pô, gente boa, cobrava, mas o Siddorf, como por ser europeu, cobrava muito diretamente. Eu que jogo na Europa, eu já aceito isso. Os europeus cobram muito, às vezes o jogador brasileiro não tá preparado para essa cobrança individualizada. Diretamente, uhum. assim, sabe? Com o nome e tudo. falei, pô, sou parceiro do Siddorf, tô bem, mano, é tal. Ele começou a fazer reuniões individuais, né, mano? E o campeonato rolando. Chegou a minha vez. Eu e ele, assim, tete a tete. Ele não falava muito bem o português, né? Nem eu, o inglês. E tinha um tradutor. Aí ele. Teu sonho. No futebol. Aí eu. Quero voltar a jogar Primeira Liga. No Brasil e aqui na Europa, que eu já joguei. Ele. What? One League? Tipo assim. Menosprezando. É. Eu, Primeira Liga, eu falei, é. Inclusive, fui campeão. Não joguei, fui campeão com um amigo seu, Siddorf. Ele, What? Siddorf? Finish reunião, acabou. Eu fiquei sem entender, mano. Depois que eu fui pesquisar lá, mano, ele não se dava com o Sidolf, <laughs> não se segue no Instagram. <laughs> os caras, Dantas, que merda que tu fez. <laughs> Depois dali, ó, banco, <laughs> nunca mais Porra, entrou. Porra! Nunca mais entrou, caraca. Eu não sabia, mano, que os caras não se seguiam no Instagram, que os caras tinham essa. Que loucura, cara. Ele, Cido. What? Sidoff? Sidoff? Finish! Acabou ali, mano. Porra, Dread, os dois Copa de 98 porra. são amigos, porra. Aí depois que eu vi que o Chara não seguia no Instagram, era. Não sei se é inimigo, mas não eram. Não são amigos, não são. De é. é, repente são inimigos, né? Pra ele fazer isso. Porra, bizarro isso, hein? Bizarro. Bizarro. É a história da bola, mano. Renato Volante. Porra, fantástico. Fantástico, mano. Craque, como pessoa, como jogador. Ele gostava muito de mim, mano. Eu até, pô, não tenho contato dele mais, cara. Tem o um Instagram dele? Tu ele, tem? Ele, tá no Instagram, cara. Eu pedi o contato dele. Eu, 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 eu tenho o um contato dele, não sei se ainda é. Sim. Eu é que, que ele depois. tinha um aí, Renatinho, acho que não tá mais. Não, ele, tem, ele me segue no Instagram do canal do, do Thiago hum, Franklin. O Thiago Franklin? Olha lá que pô, tá. Pô, mano, lá. gente boa demais, mano. Caraca, mano. Referência. Vamos ver, mas jogamos bota redonda naquele. E às vezes alguns medalhão mandavam o segurança levar o carro, né? Pra não voltar no busão. Aí, cara, pô, eu gostava muito de mim, mano. Sempre quando resenha ele me chamava, depois do treino, eu ficava escutando a resenha dele de Sevilha e tal. Porque eu gostava dele porque Essas era um exemplo pra é... mim, uhum. mano. Entendeu? Como jogador, eu queria ser igual os caras. Aí acabou o jogo, ele, Dantas, bora comigo. Que eu trouxe o meu carro aí, eu vou de carro pro Rio. Eu falei, pô, beleza, pô, acabou o jogo e tal. Pô, mó calozão, bota tá redonda, mano. Fui apertar o vidro do carro pra. Pra descer. A grossura do vidro. <laughs> Dessa grossa. que Que isso, que <laughs> é, mano. Pô, minha esposa, meus filhos, tá, Rio de Janeiro tal. Tá. Aí voltei com ele, mas, mano, o cara. Gente boa. Gente boa, mano. Cara... História que ele te contava ali do Sevilha lá, que era maneiro. Pô, mano, é várias, mas tem muita moral no Sevilha, mano. Ca... Ídolo, porra, ídolo pra cacete, ó. É. Lá. Ele. Porra, no Sevilha lá ele tem muita moral, mano contava de história dele lá, eu só ficava só ouvindo, mano. Ele tem muita moral no, no, no Guarani. Santos. E no Santos também, né? No Santos também. Jogava muito. Cara, jogava de terno também, né? Jogava de terno, não corria, oh. não. Não corria, não, pô. Quer dizer. Corria. corria. Mas só que tem mas que parecia... correr errado, né? Acabava o jogo, o Renato tava, cara. por dentro do calção. Sem sujo, sem suado, sem nada. No outro dia, nota 9,5, o Renato. Mano, jogava Nossa. muito, mano. Jogava muita bola. Mesmo numa idadezinha já avançada, mas. Valeu cada centavo pago também, cara, que era outro jogador é, era, que. Mano. Porra, monstruoso. O Renato. Você falou que o Sidov contava histórias da época ali de Milan, Milano. Real Madrid. Contava, e eu gostava, mano. Qual a história sabia... assim, que ele te contou lá que te marcou pra cacete? Pô, ele me contou a história do Pato, mano. Tipo, ele falou que... Pato, amigo do, do Ayrton? <laughs> e, mano, eu sempre gostei de ficar com os caras mais experientes pra ouvir a resenha. E eles também viam que eu era um moleque gente boa e falava as coisas. Aí foi que teve uma vez no um treino no Milan. Chovendo pra caramba, mano. Acho que era anti treinador. Chovendo muito, chovendo muito mesmo. E os caras foram. Tipo para fazer um bobinho, antes do treino. Aí falou que. Siddorf, pirlo. Costa curta, nesta. Fenômeno. Só, só. Só monstro. Só monstro, na chuva. Caralho. E o pato, debaixo da marquise lá, tomando um cafezinho. Aí ele. Chamou. Tal, tal. Só que o pato era genro do. Do, do, do dono. Do dono, mano. Aí falou que o Pato poderia chegar muito mais onde ele chegou. Mas não se esforçou tanto. Ah, não sei, Tipo, não sei se é esforço, mas poderia ter chegado mais longe por isso, sabe? Falou que... Então o Cafu fala isso às vezes, que o Pato poderia ser só que Monstruoso um e... Monstruoso, mano. Só que cara, ele vezes... começa muito bem, né? Chegou a pegar ele aqui no Brasil não chegou a... Joguei contra, cara, na época do Inter. Acho que ele é da minha idade ele. Sim, sim, Pô, ele sim. Meteu um golo com o Barça por Cavadinho. Com 17 anos, cara. Porra. Com 17 anos, o cara, o cara joga Quatro, bola. Poderia ser o novo da seleção depois do. Porra, poderia. Cara, a gente perde uma geração de jogadores. Se a gente para. Aquela geração da Copa de 2014 não era do Neymar ainda. É. O Neymar, ele, ele pega uma geração que não é dele. A geração do Neymar é Copa de 18, colocando é. assim. Pô, Neymar é. Você jogou contra o Neymar. Joguei contra, joguei. Teve uma vez que chamaram a gente pra treinar na seleção. Na seleção eu, Gilberto, tal, a gente tava lá, dava o Neymar, o Thiago Silva, tava era Olimpíadas. Sim, ah, eu lembro disso. Eu lembro Olimpíadas, disso. Olimpíadas, é? Tem até a foto tua lá é, na, na tre... pô, marcando o Neymar e tal. Aí acabou assim, né? A gente foi treinar várias vezes. Aí na última vez a gente foi cabana ali no vestiário, tal, não sabia se entregava a roupa da seleção ou não, né? Aí o roupeiro foi pedir a roupa. A roupa. Aí o Neymar passando assim. Aí, o Neymar. Não, não. Vai levar. Leva, porra, pra gente ele. Porra, mano. era prêmio, né? Porra, aí levou, mano. Aí levamos. Levamos camisa e tal. Mas Leva ele é era gente, gente boa com você? Era, mano. era... Tratava a gente bem. pô, Neymar, mano, pra mim... Muita gente critica o Neymar. Mas é craque. Dá muito mole fora de campo, mas, mano, pra mim, ele e o Ronaldinho Gaúcho... Quando o Ronaldinho você chegou a jogar? Não. Campo, não. O Ronaldinho Gaúcho eu vejo no shopping, no aeroporto, eu... Boleira. Vai dar... Boleira. Boleira, <laughs> joelho, mano, aí. cara é Ronaldinho, hoje Neymar pra mim. Qual jogador que você já boleirou, ô Dantas? Cara, o Sidorf eu já boleirei, mano. Boleiragem pra galera que não entende é o quê? É, é o que eu devo fazer hoje com o goleiro da LDU lá, que hoje é o presidente da LDU. Se eu encontrar <laughs> com o Zevadios hoje lá no Newton Santos, eu vou tirar uma foto. Porque ele é o cara importante é. na história <laughs> da cercação, em 2008 ali. Então tem que ter uma foto com o Zevadios. Ex-goleiro da LDU, hoje dirigente da, da equipe. Thiago não gosta nem um pouquinho disso, né, Thiago? Thiago não Boleragem. gosta desse momento, é? Semana passada, meu pai deu uma boleirada com o manga. Porra. O manga mas, tava. O pai tava numa boleirada. Porra, o é. pai tava numa boleirada, tirou foto com o manga. Ele vai lá, abraço, tal, tal. <laughs> porra. Pô, boleirada é que eu, eu, não, eu nunca encontrei, cara, cara eu ainda não tirei uma foto com o manga. Eu tenho que é tirar, mesmo? Tem que tirar uma foto com o manga. Mano, eu conheci o manga no Equador quando a gente foi jogar contra o Emelec sul-americana. Maneiro. Por os dele é tudo... Tortinho, cara, sim. Tortinho, mano. Cara, mas os, os caras não usavam luvas naquela época, né? É. Não, quebrava ali ficava... <laughs> Aquilo, <colocava uns> paradrapo <laughs> e, e ficava... Colocava uns paradrapos e ia jogando. Tava ficava naquilo ali mesmo, <laughs> mano. Carlos Eduardo. Sempre foi pica? Sempre foi pica, mano. Meu irmão, mano. Aí já conheço há mais de... Mais de 10 anos. Mais de 10 anos. Jogou em 2011 com ele? 2011, é meu irmãozão, mano. Craque, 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 craque. Mas sempre foi esse craque monstruoso Sss. que a gente tá vendo hoje? Cara, sempre foi acima da média. Sempre foi acima da média mesmo. Mas eu jogava. Ele que... jogava de 10 lá. Eu jogava de 10. Eu jogava de segundo volante e ele de 16, um mais avançado. E, pô, a gente ficou muito amigo, mano. Muito amigo mesmo. E antes dele vir pro Botafogo, ele me ligou. Carica, ele me chama de Carica. Ei, Carica, como é que tá tal? Eu falei, como é que tu tá, mano? Tá na Arábia e tal. Ele... Aí, Titio, me ligou. Eu falei, titio? Que titio? É, o Testa me ligou, mano. <laughs> Acho que eu vou pro fogão. Eu falei, pô, mano, vem e tal. que ele trabalhou com o Luiz Castro no. No Porto. No Porto. E. E veio pro Botafogo e tal. A gente fala. Falei com ele ontem. Maneiro. Falei com ele ontem e tal. Hoje vou. Vou esperar lá pra, pra dar um abraço nele e tal. Pô, é um porque cara... é um cara. Mano, parceiro, mano. Um Tenta cara... convencê-lo a vir aqui também no Resenha com o Cara, treche, parceiro, pô. cara, parceiro demais, mano. Pô, me ajudou é? muito quando. Teve uma época que eu tive uma pulbalgia. Pô, mano. Não sarava nada. Mas nada. isso historio, ou não estouriu? Deve... Não, tem uns anos atrás uh -huh. já. Ele tava na Arábia. E, pô, fazia fisioterapia, nada de melhorar, mano. E uma dessas ligações com ele e tal, como é que tá, cara? Eu falei, porra, mano, eu tô com a pubaldia, não melhora nem a pau, mano. Eu falei, porra, mano. O meu eu tinha um preparador físico particular lá. Pô, especialista em pubalgia. quadril, pu pubs. Falei, pô, vai te liga aí. Pô, no meio da madrugada o cara já me liga, mano. Caralho. ó faz exercício e tal. Aí, mano que desce mês sem jogar, mano. Tem que agradecer uns caras que me ajudou Pô, Thales me ajudou. O Sandro, fisioterapeuta. E o Dutra, que é médico do Botafogo. Sim, Gustavo pô, Dutra. Gente boa, gente dá melhor qualidade. Porra, parceiro, mano, parceiro. Botafoguense demais, mano. pra caralho. Né? Pra ele cara. trabalhou do lado de lá, mas uh -huh. ele sabe não, que. Não, ele... quando ele volta pra cá, é. não, ele não voltou ele pra... pra casa, pô. É, voltou pra casa, tá em casa. <laughs> e ele, pô, me ajudou, mano. Né? Me ajudou muito na zona de choque lá. Hoje eu já conhecia ele, né? Pubis é o região chata, chata né? De... Sabe onde uh -huh. que é, né? Aí cheguei lá e tal, tinha falado pra ele já ele tem vergonha de mim? Tira a roupa aí. Fiquei igual uma mulher grávida, não, mano. <laughs> lá e tal, anda, porra, mano. Nunca mais, mano. Graças a Deus. Graças a Deus, mano. Pois. São os caras que... Que fazem... Que, que tu deve assim, não deve, mas... Cara, Gratidão, tu... né, Gratidão, né, pô Gratidão, é, mano. Gratidão. O parceiro. próprio Carlos, mano. Carlos. O Carlos é craque, mano. Conta aí a história aqui do, do jogo passado. É conta, aí, conta, é, conta aí, conta quem chegou atrasado aí, você conta aí. Semana passada vendo um jogo da Sul-Americana, né? Com meu filho. Falta. Eu falei, aí, meu filho, caixa. Ele, sério, pai? Eu falei, meu filho, eu já vi isso ao vivo, lá em Portugal. Ah, o Carica só bateu na gaveta. Eu falei, eu te avisei, Como é que tu sabe, pai? Já vi, meu filho. Aí hoje vou, vou levar o Lucas lá, minha esposa. Para ele tirar uma foto com o cara. Pô, maneiro, cara, maneiro. E, ele, e, e eu acho que ele é um jogador, assim, com, com espírito vencedor, né, cara? Pô, ele é vencedor, mano. Ele é vencedor, ele tem aquele, aquele dom de contagiar as outras pessoas, sabe? Tipo assim, ele não é um meio, ele não é um atacante, ele não é muito rápido, mas ele tem um espírito que contagia todo mundo que tá em volta. Pô, uma vez eu no Macaé, na Série C, fui jogar Ribeirão Preto. Mano, ele foi me ver jogar lá, pô. Caraca. Ele tava no início, eu acho, do emprestado pelo Porto. Pô, me vê lá em Ribeirão Preto, mano. Não me, me vê jogar. Porra, como é que eu não vou gostar de um cara desse? Porra, e não muda nada, né? O cara... Isso que é bacana, né? O não cara muda que. Nada, mano. Que tava lá atrás com você no. no... É, e tem uma carreira assim, comparado mano. com a sua, assim. O cara, porra, chegou mano, no o cara auge. Ganhava leão, ganhava ouro lá. É, na, exato. Na Arábia, porra, pô. tá rico pra caralho, né? Porra! porra. <laughs> Fazer um churrasquinho, hein, Carica? Não, e assim, e, porra, ele podia ter metido a perna pra cima de você. Poderia, mano. Mas, mano, a amizade que a gente fez lá, aquele um ano, foi. Pra vida toda. Pra vida igual o Anderson Luiz, mano. Entendeu? É, o Davidson também. O Davidson também. A gente segue caminho diferente. Mas, mano, quando meu filho nasceu, o segundo agora... Teve a um rifa. Lembra da rifa? Que a minha esposa sim, fez, tal, sim tal. Porra. O David me ligou. Quanto é que é a rifa toda? Ele tá maluco. David. Quanto é que é a rifa toda? Não, não tô querendo saber. Tal. Fez o pix. Tipo... Não não, não precisava, tinha não precisava, mano. Precisava fazer Eu isso. nem queria isso, mas... Não é troca, mas é, porra. Faz por, faz por amizade. Exatamente. Faz mano. por eu amizade. sempre fui, porra, parceirão de geral, mano. Pois Graças a... a Deus, mano. Dantas, repito o que eu falei lá no começo. Se tem um cara que é unanimidade no meio, esse cara é você. Porra, mano. É assim, Graças é... a Deus, mano. É um cara Muita assim que eu nunca viu. vi isso aqui. Nunca ninguém falou. Dantas, hum. Cara, nunca vi. Tipo assim. Aquele nosso amigo lá. <laughs> Esquece isso, mano. Esquece isso, mano. <laughs> <laughs> pô, eu me complicar aqui mano mas, pô, eu sempre fui tranquilão, mano sempre fui trabalhador sempre fui humilde pra caramba tá ligado e sempre pô geral me respeitou pela minha postura sabe tem Portugal mesmo pô mano brasileiro sem capitão em Portugal foda mano não é fácil não mano mas pela minha postura como conduta, homem pela minha postura quais foram os caras que mais te ensinaram o Dantas assim em relação a pô, isso mano Lúcio Flávio Lúcio Flávio o Renato não era capitão mas era um líder. Era um líder dentro de campo, mano. Entendeu? Juninho. pô, eu concentrava com o Lucio Flávio às vezes. Mano, que profissional, mano. Às vezes nem lanchava, mano. Ele lançava o bolinho que a esposa dele fazia. Dantas Caraca. que eu falei, não, vou lá comer aquele pão de queijo do hotel, pô. Vou comer o bolinho aqui que a esposa fez. Caraca, ele ia. Pô, o Lucio Flávio é parceiro, mano. Você acha que você te pega esses caras, assim, na sua transição, fez o que você não tivesse nenhum momento de deslumbre na... com a carreira de jogador acho que profissional? Não, acho que sim. Acho que sim. Os caras sempre. Pô, mano, eu tinha um, um Celtinha, duas portas, e Pô. na época, mano, os caras só carreta, mano. Só carreta e... Tinha um Jonathan, lembra do Jonathan, no Botafogo? Uh -huh. eu... é, Aham. Porca... Lenda, mano. Depois eu quero histórias do Jonathan que tem história. Porra, o Jonathan tem muita história, mano. <laughs> eu quero perguntar se uma é verdade. que vou eu... falar. Uma que ele tá no treino, ele dribla todo mundo, chuta para fora e fala, Porra, Jonathan, você tinha que ter feito o gol. Ele... Igual oh, caralho, eu jogo pra caralho, foda-se vocês. Ele é, mano. Ele, ele, faz... fe... ele, ele meteu essa? Não meteu tem... essa, mano. Teve uma vez que, não sei quem falou, quero agradecer o nosso Conde Guarda aí pelo jogo, ele... Conde Guarda? Eu sou craque. Eu sou Conde Guarda, eu sou craque. E o Jonathan falava, eu tinha um celtinha, porra, lá vem o um com o Big Big dele. O big, big. <laughs> aí depois eu falava, mano, tu é o cara mais centrado aí da... Continuando essa pegada. Se tu vai atingir outros níveis, não sei. Mas mantém isso que tu vai ter respeito no mundo da bola, que eu acho que eu tenho, sabe? Sim. Todo mundo que pergunta, porra, o Dantas e o Dantas. Porra, mano, Passeio, trabalhador. Moleque do bem. Moleque Bom do jogador. Mulher. Essa é a imagem que eu passo, Não, mano. cara, tô, E assim, e, e fora a parada do caráter, todo mundo fala assim, porra, era pra ter chegado mais longe que chegou. Geral fala isso. Geral, cara. mano. Geral As fala isso. Às vezes eu penso isso também, mas às vezes eu penso, porra. Cara, mas de repente, sabe que o teu destino tá guardado para outra. Pra sua vida pós-carreira. Eu é minha esposa. Você tem, A tua história é muito parecida com, com caras que tinham muita bola, que não conseguiram chegar aonde poderiam, poderiam chegar, chegar com a bola, porém, chegam isso como um técnico, como um supervisor, um diretor, como um, um diretor, um, que conhecem todos os caminhos do exato, futebol. Exato, exato. E eu, pô, mano, eu, eu vou ficar no futebol. Vamos ver, tomara que o papai do céu me abençoe aí pra um futuro. Você que agora volta? eu tenho, tenho duas crias, mano. Você tem que, tem que dois trabalhar compre, pra cacete. O Me duas pra caraca. Cara. É, de repente o teu filho, de repente, o teu filho vira um craque aí, você vira o um empresário do teu filho, né? Minha aposentadoria é, tá em é, casa. Dantas eu nem pai, sei. Dantas, pai <laughs> Dantas pai, igual o Neymar pai lá vira o Dantas. É. Lucas, <laughs> Xé. <laughs> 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 Porra, Lucas. Pô, eu não conheço o Lucas. Eu conheço, conheci sim, conheci no jogo lá. Conheceu, pô. Conheci no jogo, conheci no jogo. Não conheço o teu mais novo. Porra. O teu mais novo que eu não conheço. Meu maior, meu maior troféu é a minha família, né, mano? Sim, claro. Meus Pô. pais e minha esposa e meus filhos. Não, e as pessoas não sabem. O Danta está com a Pâmela desde que eu conheço o Danta. Tá mais de peguei 53 novinha, anos. Mano, peguei novinha, <laughs> peguei pra criar, mano. Mano, pra tu ver, ela tinha 14 ou 16, mano. Tem até a história da mãe dela, mano. Qualquer, é? conta aí. Ela fez 15 anos, né? E eu tava ali ficando com ela tava mais mas, mulher moleque, né? E era da base, né? Chego no aniversário dela. 15 anos, 15 anos de mulher. Sim, é, festinha. E a mãe dela falou pra mim: Tu é jogadora, né? Falei, Sou. Tu gosta de ser reserva? Falei: Não, nem minha filha gosta de ser reserva. <laughs> Falei: pô, que pressão. É mais fácil assumir o namoro. Pô, mais fácil assumir. Aí, pô, mano. Desde aí, mano. pô, casamos. Dois Gente filhos, boa pra cacete. Vai comigo pra onde eu vou. Gente, Isso que é bacana, né, cara? É bacana, isso que é né, bacana cara? mano. A família é base, né? Mas se não é família, esquece. Seleção brasileira, tu pegou seleção de base, né? Peguei, peguei seleção 2007, com o Renan, goleiro. Renan, goleiro, e pegou Everton Ribeiro. Porra, na época era lateral esquerdo do Corinthians, mano. Até com, no Madureira, naquela uh -huh. na época o Gabigol, ele me deu a camisa dele, trocamos camisa e tal. Ele lembrou de você lá da lembrou, época? Lembrou, lembrou. A gente fala, mas não muito. Porque virou. Celebridade. Celebridade, fala mais pelo Instagram. Porra, maneiro, cara. E o cara ficou me esperando lá também. Porra, maneiro. Maneiro, maneiro. De maneiro. boa, mano. É, o, o Gabigol podia se espelhar no Everton Ribeiro. Poderia, né? mano. Ele Tem espelho ali dentro, né? Tinha o Diego, do, do que é o lado cara. Ah, é. Só que. É. Amarra, não deixa. Amarra, não, não deixa. Dantas, momento estrela Beth aqui, vou te colocar nas furadas. É isso. Olha as furadas aí. É, mano. furadas boas. <laughs> é com seu time do coração. Rodrigo Fabiano tá aqui, ó. Rodrigo Fabiano, mano. Esse cara é amigo, irmão, meu padrinho de casamento, sou padrinho de casamento dele. O filho dele nasceu no dia do aniversário, jogamos Caraca, é verdade, muito mano. tempo juntos. Cara sensacional, correto, de bom coração. É, aí tá aqui a Ana Souza, tua sogra? É, é, é. Tá aqui, ó. Eu sou grata a Deus por ter você como e filho. Aí tá aqui o Rafael. É, a patroa do Rodrigo Dantas tá aí, comportem-se. É, tá... A família tá aqui, ó. Meu amor, que orgulho de você, você é sensacional. Pô, tá aqui, vai, para vai. Pra... Você des... pra... tá com a. É, Olha, tá... Tá... tá aqui. Eu choro, aqui. eu choro, fácil, hein. Momento. Arquivo confidencial, zoeira. Nossa. Dantas. É. Botafoguense. Coração. Somos líderes do campeonato brasileiro. Líder? Podemos assumir a liderança da Copa Sul-Americana Sul hoje? E Botafogo tem a Botafogo e Atlético Paranaense pela Copa do Brasil. O Rodrigo Dantas acha que o Botafogo neste ano terá um título, terá dois títulos, terá três títulos ou vai conseguir uma vaga apenas uma competição internacional através do Campeonato Brasileiro? Irmão, vou falar como torcedor agora, como torcedor. Eu queria tríplice coroa, queria. Mas não é fácil, a gente sabe que tem outros times como o Palmeiras, que é mais eu acho que um título antebabiliscar. Acho que um título antebabiliscar. Até falo com, com o Carlos. Mano, o time tá certinho, mano. Tá criando corpo, tá criando Porra, atropelamos cara aí domingo. Com líder, jogador a menos, com um jogador a menos que é contra tudo e contra todos, mano. O João Fernando tá no grupo é meu meu primo. Goleiro da terceiro. Da quarto, terceiro e quarto é, goleiro, né? Que fica caíram no. Eu vi o pro... moleque, mano. Pô, gente boa de bagarra muito, mano. E detalhe, tá? Saiu de um lado e veio pro, lado, pro... lado bom da força. Saiu do outro lado lá. E eu aí... falei pra ele, tá, agora tá vendo como é que é o lado aqui? Ele é, mano, contra tudo e contra todos, mano. E é verdade, mano. Pô, como é que não expulsa o Thiago Maia? Tem que expulsar Será mano. que o Rafael seria expulso se fosse do lado de lá? Talvez não. Será que ele teria tomado aquele primeiro cartão? Talvez se... não. Você é... sabe como que funciona Mano, a... já vivi isso já há muitos anos, mano. O peso pro lado dos caras é... Não dá, mano. Mas, mano, bota... o momento que o Botafogo tá vivendo, eu acho que é uma Sul-Americana ali, a Copa do Brasil, a gente pode beliscar. Até acho que o Paranaense é um time bom. Mas eu acho que o sorteio foi bom, um time acessível. E aí depois, as quartas finais, final, vê que é A, a gente quer... tá vendo um sonho. Líder do Brasileiro. Se a gente vira líder da Sul-Americana. Porra, ninguém me acorda, mano. <laughs> Tem um grupo aqui no Zap aqui, que os amigos do outro lado lá, não aguenta ser zoado não, mano. Os caras não estão preparados pra não tô... ser zoado. Começa tu... a falar de 81, falando, tu não era nem nascido, irmão. Tu era nem Igual nascido. eu falo, o Rio de Janeiro e o Brasil não estão preparados se o Botafogo ganhar o um título de expressão. Não estão esse ano, mas esse ano a gente vai morder alguma coisinha, mano. Eu já falei, se o Botafogo for campeão, eu corro na minha rua pelado. <laughs> dane-se, dane-se. <laughs> Dane Dantinhas, presente para você. Irmão, porra, da muito Best, obrigado. Estrela Beth aqui, um kitzinho para você. Muito obrigado. A olha, galera que quiser fazer o cadastro em Estrela Beth, vou colocar aqui, ó. No nosso primeiro comentário, o link da Estrela Beth para vocês entrarem lá e poderem fazer aquele cadastro maroto, moleque, serelepe, e também irem na dica do Danta. Olha, um pô, presente também. Obrigado. O Pre... time que eu tô lá pô. é o um time com as cores mais ou menos. Eu trouxe ah, mas essa aqui a é segunda. Branca. Essa aqui é branca. Atrás, atrás, é, aqui, atrás. Ó, aqui, ó. Pô, aí, essa aqui. Como é que maneiro, hein? Isso aqui é maneira, hein? Isso aqui eu vou usar. Isso aqui oh, eu vou usar. Kitzinho. Pô, bonita é Dantas essa camisa, hein? Pô, oh, mano. Bonita, cara. Maneira, maneira, maneira. É? Ah, é, é, lembra, cara? Lembra do Atlético NS? Bonita, pô. Gostei disso aqui também, é. R, R Dantas. R Dantas, mano. Pô, mano. Colocar até aqui. Vou até aqui. É a boa. Caraca. Pô, mano, obrigado pelo. Pô, presente Pelo aí pra. Kitzinho. Kitzinho aí pra você. Bonezinho. Bonezinho. É. Já vou pro jogo hoje com ele. Bonezinho pra trás. <laughs> cai, me fogou, olhei, olhei e bora. Tem garrafinha d'água aí, tem uma blusinha Sim, pra você filho, dar. Meu filho vai serrar, mano. Vai serra d'água, vai pegar logo e vai pra escola. Cara. Vai <laughs> e Essa garrafinha é boa pra levar pra escola, tá? É térmica? É térmica? Olha só, mostra aí, mostra aí pessoal aí. ó. Olha lá. Olha garrafinha... aí. É, Lucas, garfinha. amanhã vai pra aula de educação física com ela, garotão. <laughs> Dantas. Você quer ser lembrado como quando você pendurar tua chuteira. Pô, irmão, quero ser lembrado como um cara trabalhador, humilde, com caráter, que eu acho que eu sou visto hoje, entendeu? Eu falo pro, pros mais novos hoje lá em Portugal, né? Cara, trabalha muito, treina muito, nunca acha que ah, o pouco tá bom. Porque eu às vezes quando eu era mais novo eu achava, ah, tô no Botafogo, tal. Tem mais quatro anos de contrato. Meu irmão, passa muito rápido. Outro dia eu subi com 17 e hoje vou fazer 34, mano. Entendeu? Eu quero ser lembrado como um cara feliz, resenha. Honesto. Eu acho que. É, é, é o que você é lembrado. É o que eu sou. E vamos que vamos, irmão. Tem mais uma lenha pra queimar ainda aí. Vê se aparece alguma coisinha boa pra gente aí. Vai que. Você já sonhou em voltar pro Botafogo? Como jogador? Em algum momento? Oh, você irmão. teve aquela expectativa de poder voltar? Claro que o cara tem aquela. aquela chamazinha acesa no coração, sabe? Pô, era o um, meu sonho voltar ao Botafogo, mas eu sei que hoje a realidade é outra, entendeu? Mas quem sabe eu não volto ao Botafogo em outra função uns anos na frente. E, e conquiste tudo que você poderia ter conquistado Exatamente, como jogador. Exatamente, mano. Pô, o Marco Silva, que é treinador do Fulham, ele falava pra gente, pô, fui no lateral direito mediano, fiz minha carreira, mas cara, como treinador, o cara virou... Já conversou com ele depois? É... Pouco, pouco. Mas é um cara que você mandar mensagem, ele te responde. Responde, responde, responde. É um cara maneiro, não né? é um cara perna. Sidorf, se te mandar mensagem no Instagram, será que ele te responde Pô. ou mete a perna? Mano, não sei, mano. Que Sidor, esses, esses caras. Mano, o Sidorf chegava pra treinar, parecia que ele é Posca, mano. <laughs> a gente de camiseta banha pra trás ele. Social, calça apertada, sapato bico fino. Atendi holandês, daqui a pouco atendi inglês. Caralho, meu negão, mano. O, o, o Júlio Seda falou que ele não respondia telefone não, só respondia e-mail. Só e-mail, pô. Quando ele foi embora, deixou e-mail todo... Se despediu na, na CBV? Aham. Uh -huh. Deu e-mail pra todo mundo e ninguém entendeu nada. Aí, esses caras assim... Você tava lá naquele dia da CBV? Tava. Caraca, eu não sabia, você não lembrava. CBV, se despediu todo mundo, foi um cara... Eu acho que ele se precipitou pra ser treinador. Poderia ter jogado um, um pouquinho mais depois. Eu acho que ele viu que aquele ano ali, depois que o, o Oswaldo saiu, eu falei, vou sair também, que. É. Que pode dar, pode dar zebra. verdade. E como é. treinador, ele não teve o sucesso que ele teve como jogador, não, né? Como treinador, Milan, é igual o Davids, fraco como treinador. Não, não, o David, mano. E o David ainda foi se auxiliar do Vangal agora, não É, lugar. Exatamente, eu lembrei de você quando Pô, eu vi isso. Queria meter perna pro Messi. Meter perna pra cima do Dantas é mole, né? Queria ver meter perna pra cima do Messi. Mas você mandou ele logo... Baixar a bola. Baixar a bola. Será que foi muito mais marra do que bola, o David Acho que deve ter sido, hein? Pô, oh, mano, sei lá, mano. É... Acho Eu... que aquela marrinha do óculos, acho que pegou muito mais do que tudo. Eu né? acho que o marketing dele era muito maior do que a bola que ele jogava. Também acho. Aquele negócio de óculos e tal. O comercial da Nike na época que viralizou. Mas, porra. Respeitar o cara mesmo. Tem que respeitar. Mas foi reserva. o um jogador ali que jogou em. É. é teve mais moral que tudo. Eu acho que o óculos. Eu acho que o óculos. O óculos cara que deu moral era o X pra ele. da questão. Era. Irmão. Irmãozão, porra, curtiu? Curti pra caramba. Porra. Obrigado pela oportunidade, porra. pela moral. Porra, tu é irmão. Cara. Espero que tenha gostado aí da resenha. Espero que foi bom pra você também, como foi bom pra mim. Com certeza. E as portas abertaças quando você Abertaça. puder voltar vou aqui. trazer trazendo o Devinho e o Carlos aqui. Fazer aquela pra baita resenha. de uma resenha forte aqui. Fazer uma resenha. Traz aí que a gente conversar porque você é um cara e... que merece muito, Porra, cara. obrigadão, mano, obrigadão. Agora vou para Campo Grande pegar a família e depois Newton Santos para chegar lá 9 horas. Lá. E bater, fazer algo que um time aqui do Rio não consegue fazer na LDU. Bater. Bater neles. É, que tem um time que vê a LDU... Final de Libertadores? <risos> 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 ó, tua mãe mandou um recado aqui. passar aqui na geral aqui, ó. Mônica Dantas, muito orgulho do meu filho, sou fã. O Altran Júnior, fera Altran, de... Altran, mano, é lá de Portugal, é brasileiro. V é Vitor Júnior, que eu não sei se é o Vitor Júnior, né? Será? Não, acho que não é não, acho que pela foto não é. É fogão de coração... Vitor Júnior é o talento urbano, né? O talento urbano, mano. Vitor Júnior é resenha, mano. Resenha pra casa. Pô, resenha. Tu, Somália, cara. Somália, sequestrado, mano. Você tava na época, no dia do sequestro? Eu tava emprestado. Ah, essa é, você não tava, tava lá? Tava emprestado. Mas a gente falava, mano. Todo mundo achou aquilo ali. Caraca, mano. Mas, pô. Deu mole. Mas, bola, mas mano. ele era maluco já em 2000. E... Mano, não. Nesse não... Nunca... ponto, não. <risos> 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 em julho, sequestro, não. <laughs> <laughs> Nunca imaginava. Tonhão que é parceiro dele, pô. Tonhão, Tonhão. Passeiro, mané. Tonhão, Tonhão é um parceiro, mano, né? Tonhão é resenha pra cacete pô, também. Tonhão tem cada resenha, mano. Tonhão traz o Tonhão aqui, cara, traz pra contar aí. minhas histórias. Pô, tá. Tonhão e Fábio Ferreira, imagina. Fábio Ferreira. Fábio Ferreira é que você sabe da história do Fábio Ferreira no Corinthians, né? Não sabe dele, do, do Zelão? Não. Que eles moravam no. <risos> <risos> Coloca aí, ó, antes da gente encerrar, não. Isso aqui tem que aqui. Galera, mais um pouquinho só. Deixa o like, inscreva-se, quem não é inscrito. É, coloca aí Fábio Ferreira, zelão, condomínio <laughs> Corinthians. Coloca aí, coloca aí. Eu não, não vou contar a história, não. Você vai ver o que, que ele aprontou antes de chegar no Botafogo. Torcedor do Corinthians odeia o Fábio é. Ferreira. Odeia o Fábio Ferreira. Achou a foto? Tem um vídeo aqui. Não, tem uma foto. É uma, fo... ah, foto. É uma foto que tem aí. Olha a foto aí, você vai ver a foto. É uma faixa, tá vendo? Esse... Ah, a tá muito pequena. Aí. Ah, uma... Achou? pequena. achou? Oh, o Daniel Costa, Rodrigo Dantas, faz parte, é, do, fez parte do nosso elenco que deveria ter ganho algo relevante em 2013. Faltou um título importante em 2013, né, Dantas? Faltou. Pelo time que tinha. Ah lá. Zelão e Fábio Ferreira. Chega de baderna nas madrugadas. <laughs> Queremos dormir, nosso prédio não é bordel. <risos> <risos> Cais, cais, cara, os caras são de circo, né, mano? Caraca, muito, muito resenha. E hoje em dia, mano, é, com rede social assim, desse jeito... Tu... Essas vezes ah. re... não, não ia dar mais certo, né? Não ia né? dar mais certo, mano. Não ia dar mais certo. Não ia dar mais certo, mano. Qual cara, assim, que, tirando o Jobson, uhum. tirando o Jobson, que ele é peça rara, mas se você acha que se tivesse rede social hoje, tava fudido pra cacete? Naquela época, <laughs> naquela mano. Naquela época. Mano, o Jobson, tinha um moleque também que, que era maluco. Sassá já era maluco naquela época? Pô, Sassá era, era mal, mas a gente boa, mano. do Sassá, mano. Guarda do Sassá. Sassá, pô. Filho do Felipe Gabriel. Dava muita moral para ele, mano. Sassá. Pô, Cidinho, Sidinho, meu parceiro, mano. Cidinho, tá na Cidinho, França. tá na França? Ele parou de jogar? Tá jogando ainda no time acho que da quarta divisão. As filhas dele nasceram lá. Pô, legal. É que ele teve um problema no joelho seríssimo, né, cara? Isso mano, atrapalhou a carreira pô, dele. Um o feio, mano. Não foi a Copa do Mundo de 2014, mano. Ele me ligou, pô, dando. Tá vendo que ele chorava, mano. Porque Só ele tava na... bem, cara. Ele tava bem no é. Botafogo. Ele tava sendo utilizado. Na apresentação do Sidófilo no Giam, ele decidiu com o jogo, pô. Sim. Foi o Corpo do Grêmio? Foi o Bahia. O não, Bahia. não, não foi, no, na, foi no primeiro jogo do Sidófilo. Foi o primeiro jogo do Sidófilo. Não, Cidófone. Mito, na apresentação. Contra o Bahia. O é, do Bahia. dois gols dele. Foi, foi, mano. Pô, Sidinho, Vitinho. O cara era boa, mano. Vitinho é craque, mano. Vitinho é craque. Vitinho é craque, é. tinha craque. Era boa. Pena que escolheu o lado errado da força, né? O lado errado. Do outro lado, nem gosta. Gostam dele, mas... Não, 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 não... Poderiam gostar mais. Poderiam gostar mais, Poderiam exatamente. gostar mais. Dantinhos. Meu irmão. Redes sociais pra galera te seguir. Rodrigo Dantas, rd, no Instagram. Twitter, Segue lá. Twitter, você tem Twitter? Cara, Twitter tem mas eu nem, nem sei é, qual Também é, parei mano. de usar aquilo lá. lá só tem <laughs> hater. Pessoal falando do Gabriel, um cara maluco que você trabalhou foi o... O Rodrigo, o Gabriel Lateral. Gabriel Lateral, meu... Meu parceiro de Campusca. Fez as aventuras dele. Mas é meu parceiro. Nessa aventura dos Robson que você contou do tá, internet tava em algumas, tá, tá em algumas... Agora, tá, agora tá calminho, agora. Agora tá, tá calminho, mais calmo. Tá agora encontrou a graça. Se encontrou a graça, Enco... vai ser pai de novo agora, tá. Bom maneiro, maneiro. Tá na benção, tá na benção. Galera, espero que vocês tenham curtido, curti muito. Pô, trazer um amigo aqui a gente ficaria mais seis mais horas, duas horas na resenha, mais duas horas, tem muita resenha pra gente colocar aqui. Dantas, brigadão, de coração. Pô, mesmo agradeço mesmo a oportunidade mesmo. Torço por você, crescer mais na tua carreira. Obrigado, irmão. E que nosso fogão vira líder sul-americano pra gente... Resenhar mais ainda. Resenhar mais ainda. De repente a gente se, de se encontra sei lá em Montevideo comemorando o título do Botafogo. Pô, tô lá. <risos> <risos> tô, porra. Fogão na final. Ah, já vai. Ah, Eu falei com a Juliana já, com a minha esposa. Eu falei, ó, parcelar aqui em 86 vezes. <laughs> parcelar, perder de vista. Porra, tá maluco, mano. A Nossa... final do sul-americano é Montevideo? Montevideo. É bom que dar um matur... uma... uma turistada. Tem ninguém de bicho papão, né? Tem não, cara. Tem não. É factível demais. Depende mais do Botafogo do que dos outros. É. Yeah. Igual hoje contra a LDU. Depende mais da gente do que da LDU. O Botafogo uhum. jogar bem engole eles. A LDU vem pra se defender hoje, não vem não? Mas se a gente abre um a zero rapidinho, eles vão ter que sair. Acho que é. Carlos e Tiquinho. Tiquinho! Você jogou com o Tiquinho, né? É, ah, t... ele era moleque, mano. 2010, mano. 2010, mano. 2010. Pra tu ver, eu já andei muito, mano. Oh, caraca, <laughs> mano. O cara fez e ver, Caraca, Dantas, tu ainda tá jogando? Falei, porra, tô, porra. Tô novo, porra. Tô novo ainda, e mano. eu comecei a rodar novo, porque o seu carro começou a rodar novo. Pô, oh, começou a rodar novo, mano. Cada cada lenda, cada. Mas meu orgulho da... da carreira que eu ah, tenho... Ah, tua carreira é bonita, cara. Tua história, e... de... tua história de futebol, tua história de vida é muito bonita, cara. É boa, é boa. E... Tem uma lezinha pra queimar ainda. É, ah, quem sabe daqui a pouco você daqui anuncia pouco seu... seu destino. Seu destino. É, fechei. Ah, ah. Aqui dá sorte. Olha, que Aqui cara, dá sorte. Vamos que vamos. Galera, beijão, obrigado. Amanhã, 16 horas, ao vivo outro papo aqui com outra botafoguense. Fernandinha Maia. Pô, Fernandinha Maia. Fernandinha Maia, amanhã 16 horas. Antes vou gravar um papo especial que vai no ar semana que vem com a lenda do Bitsoc. Jorginho. Jorginho, mano. Caraca, mano. Jorginho, lenda Eu do vi a... soccer. Pô, Jorginho jogando, Jorginho neném. Porra. Monstro, sabe? Monstro, monstro. Jorginho cabelinho... É, é, é o que parece com o Tirson. Dava Dá, é, Exatamente, é o showman do, é, do, do showman. Do showman, daria, né? showman. Semana que vem tem Leandrão. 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 E também, do outro lado da força, vou conversar com Deco SRN, que é um youtuber, jornalista do Flamengo também, pra gente entender o que tá acontecendo lá de lá. Então, tem muito papo bacana aqui no Resenha com TF. Inscrevam-se. Se você chegou atrasado aqui, é só rebobinar. Entrega a idade. Rebubina, assista. Também teremos os cortes. Sigam lá o, o TikTok, o Instagram do Resenha com TF, tudo Resenha com TF para vocês saberem muito mais. Gente, beijos, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!